Mas o Cap tem aquele Galaxy, manda pro Cap aquele. Já mandei. Cap, você é o único que pode. O que vocês estão fazendo, cara? Mano, tá até lagando aqui. O que vocês estão fazendo? O que vocês estão fazendo? Eu esqueci, desculpa. Vamos. Bom, qual vai ser a tática? Por baixo ou por aqui mesmo? A tática é... A tática é não gritar. Mano, eu vou solo. Não. Vamos para. O cara que morreu duas vezes seguidas quer ir solo. Vamos todo mundo junto. Cara, eu sou o líder da frente. Olha a bomba primeiro. Olha ver se tem bomba. Você devia deixar de ser líder da frente, cara. Deixa eu olhar, cara. Morre. Ah, tá clear. Pode ir. Pode abrir. Mano, pelo amor de Deus. Não, vai na frente então. Não, eu quero que o Cap vá na frente. Eu vou, mano. Pra ele ver como é difícil ser um líder, mano. Não, galera. Abre essa porta, vai. Essa daqui é a dupla? É, vai. 3, 2, 1 e... 3, 2, 1 e... 3, 2, 1 e... Tem dois. Vai, cara, você não é o líder. Vamos, vai, dá cara lá. Olha lá, viu como é ser o líder? Pô, mano, eu fico com escudo pra vocês poderem dar a cara. É, eu tava esperando o cara. Meu Deus. O cara fala que é o líder e fica escondido, mano. Pô, mano, na moral. Olha lá, ficou escondidaço, mano, ali. Aprende, olha como é fácil. Ele matou a refém, mano. Oxi, mas tá todo mundo morto. Tá todo mundo morto. Falei, já, pô. Cara. Tomaram o tiro aqui, que mataram, mano. Onde tá? Vai! Fala! Tem que ir todo mundo junto, cara. Tem que ir todo mundo. Mano, eu falo, cara, pra abrir a porta, tu atira na porta, cara, faz um rombo nela. Mano, não, eu falo, velho. Tá, vamos todo junto no gente, silêncio. Utilidades. Flashbang, gás, pra quê? A gente tem o quê? De enfeite? Eu não tenho. Mano, eu fiquei 4 minutos tomando tiro no meu escudo. Não foi 4 minutos, foi 20 segundos no máximo. Nem isso, talvez, acho que uns 12. Eu exagerei, eu sei, mas foi pra só mostrar a gravidade da coisa. Tá bom, eu aceito. Vai todo mundo junto. Vamos junto. Vai. Sem barulho excessivo, sem berrar, sem desespero. Comunicação, objetivo. Eu vou ligar a câmera do Cap. Liga todo mundo na câmera do Cap só pra ver que ele não vai fazer nada. É. Vou ligar meu monitor também aqui. Então. Perfeito. Pode abrir, tá liberado. Vai, abre. No silêncio, eu vou andar até agachadinho. Ó. Deixa essa porta dupla por último. Não, eu vou olhar com o bagulho. Vem comigo. Ó, vamos pra direita. Não primeiro. Vejo nada aqui. A direita acaba em breve. Calma, vem, eu vi sim. Direita. Eu vi luz. Olha lá, eu não fazendo nada lá. Eu vi, pior que eu vi. Foi bom, Cap, gostei. Só veio a vida do nosso amigo, cara. Ai, morri! Tá bom. Não é possível. Calma, não dá cara não. Alan. Não dá cara não. Tá aqui no corredor. Speed, don't move. Alan, eu matei. Alguém dentro, fala. Calma, eu vou fechar a porta. Tá tranquilo. Vai, aí vai acender. Foi? Cuidado, Cap, com a sua direita. Calma, vamos tentar render ele. Ele tomou tiro, tá? Boa, vai. Aí, bang, vamos voltar com eles agora. Onde é que estão bangando? Ai, vamos lá com eles agora. Pronto. Pronto, cara, você bangou. Oh, robô, dropou. Encosta na parede da esquerda, você. Calma, eu fechei a porta. Pega essa porta aqui, ó. Não tira um baixo dela. Meu Deus. Pelo amor de Deus, encosta na parede! Tamo encostado, porra! Cadê o cara? Volta aqui, Cap, e abre a porta do lado cuidado deles. Cuidado atrás, Alan, cuidado atrás! Tá, sai! Volta. Regain. Vou abrir a porta dupla. Pronto. A bang. Mangou. Vai. Entrou. Entramos. Prendi ela. Ele tava morto já, mano. Pronto, foi. Tô prendendo. Safe. Cuida pra nenhum louco correr. Foi o cara que fez. Ó, a gente não deu clear na porta da direita aqui, cara. Vamos, Alan. Vai. Vai. Foi? Foi. Opa, uma moça aqui. Entra, Galaxy, vai. Vamos entrar no banheiro. Caralho, tá atirando muito pra cima. Prendendo. Prende as armas, não se esqueçam de reportar as armas. Tô prendendo as armas e reportando os corpos.
Caraca, é tipo o hotel do John Wick esse aqui, mano. É, é o Continental. E aqui, ó, e aqui, ó. Gente, não estão prendendo os defuntos. Defunto pode ser vivo um dia, cara. Não, pera. É. Aqui, abre essa porta. Ô, cara, abre essa porta. Vou abrir. Apertei os comandos do Tarkov. Como é que... Deixa eu ver se a água faz plict. Não faz, jogo mal feito se fosse verdadeiro. Tem ninguém, tá clear. Tá chovendo aqui dentro do banheiro, cara. Tá goteira isso aqui, ó. Aonde? Tá. Pega, goteira mesmo aí. Goteira aqui. Tá. Reúne. Reúne, calma. Eu tô... Reúne no corredor aqui. Que quarto grande, velho. É, como é que eu vejo quantas balas eu tenho? Qual que é o botão, Galaxy? Segura R. Eu não vi, foi muito rápido. Direita? Aqui, ó, tem uma ponta aqui, ó. Onde, Cap? Aqui é onde, meu jovem? No piano? No piano aqui, ó. Sala do piano aqui, ó. Vou abrir essa porta, hein? Onde que é a sala do piano? Calma, onde vocês estão? Onde vocês estão? Minha luz aqui. Tá. Vai, vem. Aqui. Isso, vai. Vai, abre essa porta aí. Cara, da carabanga. Olha embaixo primeiro. É, cara, eu tenho olhadinha, mas ninguém espera. Vai, abre aí a porta. Tô dando cover na retaguarda. Empurra a porta aí, pô. Empurrei. Vou entrar. Vai. Cuidado. Não, tranca a porta. Atolamos a porta. Não tranca a porta aí. Corredor é meu. Tá, eu vou olhar por baixo dessa. Ah, abriu! Pau, pelo amor, cara. Que é isso, cara? Mas, pô, aí, velho. Que é isso, cara? Que é isso, cara? Só tem essa porta direita, os outros dois. Eu vou olhar por baixo. Cuidado com a janela. Tá, as costas é minha. Ó, tem quatro caras nessa sala. Um na esquerda. Tá, eu bango. Não banga. É um solo. E parece ser refém. Eu vou arrombar a porta aqui, calma. Vai. O Fal entra na frente, você entra atrás mandando... Tá na esquerdinha. Baixar. Vai, vou abrir. Vai. Eu não tinha visto esse! Fecha a porta. Eu morri pra amigo, certeza. Cortou a vida do nosso amigo, velho. Eu morri pra amigo, certeza. Não, certeza que foi vocês que me mataram, mano. Pô, na moral, velho. Matei. Irmão, aquele cara não tava ali, eu juro, mano. Ele não tava ali, cara. Do nada, mano, surgiu. Opa, do outro lado. Embaixo. Embaixo? Acho que morreu. Meu Deus, achei ele num quadro. Cara, é muito... Prende a moça ali. Calma, vou prender. Quem foi que me matou, velho? Foi o cara! Calma, não foi o cara? Foi o cara pra mim! Eu tava de shield olhando pro cara, como que o cara me matou, mano? Foi algum de vocês! Eu não matei, não. Eu não matei também, não, mano. Só se eu morri com um tiro na minha unha encravada, velho. É, você tem que arrumar isso daí, atrás? Já. Onde? É embaixo. Eu acho que é embaixo? Não vejo. Morreu. Já reportou o morto, já pegou a arma, ó. Deixaram a arma passar aqui, família. Eu não vi a arma aí não ainda, mano. Não vi também não, meu anjo. Tem que ir lá embaixo agora reportar esses caras. Tá, vamos reunir, né? Vamos reunir. Reúne. Tá, tô com a Alan aqui. Cara. Ah, você que tá na frente aí, vai. A porta aqui dá no mesmo lugar que a gente tava, né? Então tá safe. Tá ouvindo a ópera? Né? Bem baixinho. Eu não tô ouvindo não, porque eu morri. Ah. Opa. Escuta a gente falando aqui. Volta. Ah, eu me perdi. É do outro lado volta. Agora que a gente tem aqui. Ele tem que descer a escada agora. Cap, nessa frente. Ah, tem uma descida aqui. É a escada. Esse cara é perigo, aqui, viu? É a escada. Já vai gritando. Alguém... Foi vocês, né? Não, foi o cara, não, mano. O Cap morreu? Morri. Caramba, Cap. Trava mais. Tá vendo alguma coisa? Tô mirando naquele cara lá, tá? Tá, calma aí. Deixa eu empacotar a arma dele. Cuidado, tem uma porta na esquerda aqui, mano. Vou dar um clear aqui. Fechar a porta aqui. Vou prender. Né? Prende aí. Prende o cara. Eu tô ouvindo uma mina falando. Cadê ela? Help us. Achei. O que é compliance? Ela é compliance.
Não, cara, ela tem que fazer o que a gente tá pedindo. É. Ah, tá. Então, se um dia a polícia falar hands up, eu falo, I'm compliant, I'm compliant. Isso. Eles assim, não falam nada. É que assim, isso não vai acontecer no Brasil, que eles vão falar em português, provavelmente, tá, Fó? Não, mas vai que um dia eu tô viajando nos Estados Unidos e cometo uma barbaridade lá, entendeu? Ô, louco, Fó, por que você faria isso, cara? Cara, às vezes, né, lá as leis são diferentes, o que é barbaridade lá não é aqui, entendeu? Galaxy, é o seguinte, tô com medo do Fó agora, oi. Não vejo nada, tá bom? Não confia no Alan, tá? Porque da outra vez ele não viu e custou a vida do Fó. Calma aí, Alan, calma aí. Dá licença. Dá licença. Você não confia em mim? Não confia muito, não. Galaxy, eu abri... Confia aqui é muito onde a gente tava embaixo. Cadê os caras que a gente matou aqui? Ali. Tem um cara... É um cara ali? É, mas é um cara do bem. É um cara do bem. Não se viu? Calma aí, eu vou dar o clearzão aqui primeiro. Vou fechar a porta aqui. Dá o clearzão, vai. Tá, é uma, dá o clearzão, dá o clearzão. Beleza, fecha as portas. Esse daqui tá vivo, tá? Ele tá se mexendo. Pô, eu dei um tiro na cabeça dele, como é que ele tá se mexendo aí, velho? Espasmo. Cara, esse é civil, hein, mano. Ah, mas ele tá vivo? Ele tá cuspindo sangue, mano. Algema ele! Eu não consigo algemar ele! Eu acho que ele é cenário. Cara, como assim ele é cenário, cara? É fake, não é de verdade. Acho que aqui vem. Aqui, isso é uma simulação, né? Abri pra esquerda. Polícia! Isso foi tactics, hein? Isso foi tactics. Vou vender. Tactics? O que eu vou fazer aqui? Vou prender a moça. Algema. Fake tactics. Ah, que essa porta aqui tá... Deixa eu ver quantos objetivos faltam. Todos ainda. Galaxy, eu vou morrer porque meus amigos morreram, daí eu quero jogar com eles, tá? Tá. Ah, desculpa, como eu vi. Quer jogar no pós-vida? Quando você tá que eu te perdi? Cara, eu achei um mano aqui, eu tô indo 100% focado nele. Fica tranquilo, meu parça. Tô contigo. Ai! Acabou a bala. Peguei. Tem dois refém aqui dentro, cuidado. Você matou o refém, hein, Galaxy? Como? Nossa. Ou foi ele? Não. Não, ele tava no chão já. Não é cenário, não! Eu vi ele levantando as mãos, não é cenário porra nenhuma, cara. Cara, acho que foi o inimigo. Tô na cozinha, a cozinha é minha. Que cenário, foi mano. Foi um oponente, cara, que matou. Ende os caras da cozinha aí, mano. Vai dar ruim. Caralho, nem parece que joga arma 3. Boa, Galaxy! O cara tá fazendo um NPC ali, mano. Você atira nele, parabéns. Foi mal, achei que ele tava agachado mesmo. Não, mas ele nem pegou. Ele é calvo. É porque ele é calvo. Se ele tivesse cabelo, tinha pego. Se ele tivesse cabelo, já tipo. Eu vou começar a raspar meu cabelo então, mano. Calma, querida. Calma, moça. Daqui a pouco vem aí, rapaziada. Já vem a tropa aí. Vou prender o Zé aqui. Prende o Zé. Pô, a TV tá quebrada, mano. O repórter tem que quebrar a TV. Fala. Você foi promovido a líder, Galaxy. Não fui. É nóis e Deus. Nossa, aqui esse hotel corredor, é grande, hein? Porra, mano, não acaba nunca esse hotel, cara. Parece até um hotel. Você não faz isso, Pedro. Eu acho que não é hotel, eu acho que é... Um hotel. Oh, tá passando um filme! É, que susto, mano. É bom pra tomar ban na Twitch. É o 007. É mesmo. Pô, amanhã é nunca mesmo? Morre. É bom ó, aqui eu tô vindo... Mesmo. É o corredor aí, se não me engano, viu? Nossa, você é inteligente às vezes. Ah, mas aqui não é, aqui tem sangue. Galaxy, vem. Yes. Nossa, quanta gente. Indo. Não vejo nada. Não, eu quero. Eu vou dar a abertura. A última vez que ele não viu nada, o Fal viu alguma coisa. É, a última vez que ele não viu nada, cara, eu morri. Você quer banho ou não quer? Cuidado, Galaxy. Ai, Alan. Não, ele bangou à toa. Não tem ninguém. Ah, não, Fal? Então tela aqui se não tem ninguém. Tem ninguém não, né? Não. Tem ninguém não, né? Cara, tinha um refém, um civil, e você tá com uma bang na cara aí, dele, mano. Para! Você estourou o tímpano dele, velho. Você não tem vergonha, não? Não, não estourei ninguém, não.
Talk reporting. Vem aqui fora. Tem essa... Puta vida! Tinha um dois... Caraca. Próxima fase? Próxima missão, então? É, pô, a vida não tem essa. Você morre e você não volta, não. É, lugar, né? Você só respawna numa vida de outra pessoa que vai fazer outra missão. Caralho, então. Cara. Esses daqui você tem que ter a SWAT mesmo pra jogar, velho. Na moral. Ah, mano. Aqui não tem a SWAT, aqui só tem o... Caraca, mano. Só tem o SWAT. O SWAT? O SWAT? Aqui é a SWARD. Eu não vou mais de escudo. O que é SWARD, mano? SWARD, mano. Não tem SWAT, tem SWARD aqui, mano. É o SWARD. Arde os olhos de ver uma live. Cara, eu quero esse mapa aqui que é na praia. A gente nunca fez ele. Olha, esse mapa é novo. Oh, mas esse do hotel, ele já existia, só que acho que mudou, eu acho. Isso? Também. Ah, já existia essa missão? Acho que eles refizeram o hotel, eu acho. A IA tá bem melhor. Lolas, cobrar pelo sub, só e The Joker, Rapples 22, mano, suado. Hora, sim, essa missão já existia, chat? Queria instalar uns mods assim pra, sei lá, o Shrek de refém, uma parada assim. Boa, mas tem, vai ter. Pior que tem, viu? Tem um workshop, eu acho, na Steam, não tem? Shrek de refém é foda. Acho que não tá no workshop ainda. Tem que baixar pelo Nexus Mods. Entendi. You ready? Eu já dei. Ou not? Tô ready. Cara, será que a gente já fez essa missão? Eu acho que não. Qual? Eu não lembro dessa praia? Não, mapa, não. Mano. Na praia, como é que é a descrição? Como é que é a descrição? A descrição é que tem uma família fazendo bombas. Ah, tá. Ah, então a gente já fez esse. Mentira, não sei se é isso. Ends of the Earth. Lê quando a gente entrar. Ah, a gente já fez mesmo. Pô, tem um bem pesado também. A gente fez essa mesmo. Fez nada, pô. Tem um que é numa escola. Isso é bad vibes. Oh, nunca... Nossa, que bonito. Caralho, nunca a gente nunca fez. Olha o mar, olha a física. Olha lá, é Santa Mônica. Olha, deixa a pegada na areia. Mentira que deixa, teu cu. Deixa não, o jogo não é tão bem feito assim, olha, não. Olha, é o mapa do Minecraft. Eles fazem armas aqui, é isso? Não sei, eu não vi. Ela tava lá, ó, naquela roda gigante lá esses dias, não tava? Não, esses dias não, foi daqui uns 6 meses atrás, não. É, mano. Eu já fui lá com o Cap, eu e o Cap já fomos ali. A gente já foi nos brinquedos. Não foi lá que vocês deram a primeira... Ah, legal. Foi lá que a gente fez o primeiro toque de mão. Sim. É igual aquele lá? Igual aquele. Calma, aquele qual? O que vocês estão fazendo aí em Floripa, mano? Cara, isso, mano. Você não descobriu ainda que a gente... Ó, vai no chuzinho, ó, vai no chuzinho aí, na moral. Deixa eu olhar antes de arrombar a porta, por favor. Eu deixo. O cara já deu get down, mano. Já estourou nossa reputação aqui. Tá, tá clear. Ó, aqui nossa, tá safe. Maluco aqui já arrombou. Tem que localizar o manufatório de armas, tá? Tem um cara na esquerda aí, eu ouvi ele falando... Tô com o Alan, Alan. Tem que localizar o quê? Vou fechar essa porta, Galaxy. Tem um cara aqui. Morreu o Cap. Gente, vamos reiniciar? Ah, mano, é possível. Ele já morreu mesmo. Restart. Ai, velho. O cara me varou, mano. Assustou aí? Caralho! Pior que você não morreu com um tiro na cabeça, hein? Capacete, né? Mas minha munição é AP, mano. Se fosse seguir a lógica. Caralho, mano. Gente, vambora, foco, cara. Cara, o Cap botou a carinha e tomou um tiro, mano. Cap, aquilo que você aprendeu no iSoft comigo, não, cara. Não. Usa aí. Eu não aprendi nada, porque você foi uma vez só. Como você foi uma? Eu vou fazer de conta que a minha vida tá em jogo aqui, tá? Então vai. Cara, se você morrer, você vai morrer na... Não, brincadeira. Você vai tomar um choque na vida real, tá? Ai, eu tô triste. Indo, câmbio. Na moral, cara. Quem tá comendo aí? Quem que é o soldado? É, mano, quem que é o soldado aí, que tá comendo uma Ruffles no meio da porra do... Do bagulho, mano. Acho que ele trouxe uma barrinha de cereal, mano. Porra, barrinha de cereal? Vai ficar com a arma toda engordurada, ei, velho. Vai. Vem aqui, Alan. Alan, não é uma boa ideia entrar pra porta da frente. Cara, Alan. Eu entrei e quem morreu foi o Cap. Eu vou deixar até com a câmera. Meu amigo. Deixa eu olhar aqui. Não! Olha. Cara, só tô vendo o mato, mano. Só tô vendo Snake Negra. Eu tô jogando como se minha vida dependesse disso. Vai, Alan, vai. Por que eu? Vai você, eu sempre vou na frente. Cap morreu. Eu não, eu tô jogando como se a minha vida dependesse disso. Vamos, Cap, vamos. A gente vai entrar pela garagem, câmbio. Câmbio tá. Tá, eu vou olhar por baixo da porta. Qual morreu?
Eu não morri não, cara. Tá, a porta da garagem dá na entrada principal. Foi uma merda. Você tem uma abertura. Dá pra passar? Vou granada Alan, pera. Não, não, não! Não! Não dá. Cara, o que você fez, Paulo? Eu tive que jogar pra trás, já tinha soltado, virei a câmera bem rápido. Calma aí, vamos dar o clear aqui embaixo. Aqui, Bill! É vocês? É nós! É nós! Ô, oh, porra, calma, você não fala nada. Não é embora. Como é que tá aí dentro, Alan? Tá clear, aqui tá clear, aqui tá clear. Ah, volta, os caras tão vindo no quintal aqui, eu tô dando cover. Voltou então. Tá, ó. Tô com fall no quintal de fora. É, de dentro não tem como. Ai, ai, me estão me varando! Minhas pernas. Ai, Betana. Tá me varando aí, Fal. Correu. Peguei um meliante. LSPD, hands up! Ai, que porra. O policial não corre não, mano. Dá muita aflição não conseguir correr nesse jogo. Não, porque senão vai ficar assado. Ah. Inimigo abatido em my front, 12 horas. Que isso? Alguém virou Super Saiyajin. What the fuck? Cadê a arma desse cara aqui? Ali, achei. Sai na frente, ô cu de burro, caralho. Nice. Eu vou algemar ele. Eu vou entrar aqui na garagem. Vidro quebrado. Oxi, é um cara do segundo andar. Ai, tem um refém morto, mano. Quem que matou o refém morto? Eu. Ah. Vem, cachorro, cuidado! Pô, oh, a entrada da rua aqui é top também, hein, mano. Putz. Aqui tá clear, aqui tá clear, aqui tá clear, é segundo andar agora. Pra casa. Quer entrar uns por fora e uns por dentro? Da onde dá esse buraco? Eu não sei. Eles dá na garagem, a gente entrou aí, eu e o Cap, a gente entrou aí. Beleza. Na garagem. Tá, eu vou por dentro, sobe dois por fora, sobe dois por fora. Esse conceito de casa aberta tá indo muito além, né, velho? Eu vou subir por fora, eu vou subir por fora. Subindo, hein? Tá, vai, eu vou com você. Eu tô subindo também. Estamos subindo por fora. Calma. Espera a gente subir. Tá, subindo, espera. Espera a gente. Estamos chegando. Tô vindo gente correndo. Calma, Paulo. Não arromba. Eu vou meter minha câmera primeiro. Calma. Olha por baixo. Tá, ó. Eu tô vendo a escada, aparentemente... Não, tá clear aí. Tá clear. Pode subir. Subindo. Vou abrir a porta. 3, 2, 1. Pode abrir. A gente vai abrir atrás de vocês. Aqui, ó. Atrás! Peguei. Nossa, eu tomei tiro aqui no meu lado, hein. Na minha esquerda. Ouvi alguém falando na sua direita. Opa, mais gente na esquerda. Tem gente gemendo muito. Bangando, vou bangar ali dentro do... Tem um cara na escada em cima. Banguei, entrei. Quarto clear. Tem um cara na escada em cima. Nada aqui dentro. Nossa, bangaram a escada, cheiro. Cuidado. Ah, Cap, eu vou abrir aqui, Cap. Ó, algemei o cara. Cap, o armário. Vou abrir, hein. Tem ninguém. Você abriu um armário, mano? Sim, eles podem abrir armário. Puta, me chama de puta! Alan, pega granada, Alan! Alan morreu. Cara, o cara aí não fica cego, mano! Olha que spot de way aqui, mano. O cara não fica cego! Entry team to talk. Ele tomou a bang na cara! Ele se rendeu. Porra, na moral, o cara não cega, velho. Acabou a bala! Ai, nossa, a gente tinha acabado a sua bala, Fal. Não, eu vi que ele tinha baixado a arma, achei que ele ia se render. Que isso? O cara passou uma faca, mano. Ele puxou uma arma! Ele puxou uma arma. É. Ele puxou a faca assim que eu fui render ele. Quem tá gemendo? É esse cara aqui. Peido. Vou abrir essa porta. Não, má ideia. Agora tá explicado que tu é prata 3 no Overwatch. Irmão. Me poupe, cara. Que prata 3? Foi o Galo. Eu nem sou prata 3 no Overwatch. Acho que a gente precisa de um... Lá embaixo tem duas portas que não foram abridas.
Pô, bota na câmera de quem não tá perto. Então, eu botei na tua câmera, né, cara? Só que, porra... Nem assim. Eu nem sou prata nem 3, assim, eu sou top 500. A câmera não é Full HD, uma body cam, GoPro. Nossa, a gameplay do Alan ali, eu acho que é a melhor que eu já vi dele. cara, eu dei minha vida pra vocês, né? Reporta meu corpo! Ó, oh, a gente não completou ainda, mano. Falta respawn. Calma, faltam duas salas aqui, faltam duas salas aqui. Ó o trem! Ah, era a música. Não, não vejo nada dentro desse quarto, deixa eu olhar o outro. É o mesmo, né? Essa casa é da hora, né, mano? Casão grande. Não é o mesmo, não. Ah. Tem um PC aqui dentro, mas eu não vejo nada dentro. Quando só tinha 200 players. O Fall, ele só abre e não avisa, cara. Cara, eu abri, mano. Cara, eu só recebo ofensa. Vou chutar a minha aqui. Ih, não posso chutar com a perna quebrada? Como que chuta a porta? Nem sei. Tem gente aqui, tem gente aqui. Cara, se tá rendeu, de jogar se um rendeu, Rocket se rendeu, senhorinha. Aqui não tem ninguém. É bom que se você voltar a jogar hoje em dia, vai ser só 15, não, porque não deve ter nem 500 players naquela não bomba. Pode ser aqui, hein? Caralho, isso. Acabou, é isso, concluímos. Cara. Soft complete. É isso? Pronto. Vai, vai. É verdade, Joaquim? O Joaquim é Overwatcher, mano. Não sei se ele é ainda. Ó, bala perdida! Acabou? Completamos? Aê! Linda! Boa! Caralho. Deixa eu terminar de coisa linda. Deixaram eu morrer, é uma pena. Não reportaram meu corpo, eu ainda falei, reporta meu corpo! O Gasso falou que reportou. Cara, na verdade, o que eu fiz? Eu peguei tua arma de evidência só, na real. Nossa, mano. Ah, mas foi um B. Não, foi B tá ótimo, pô. B tá ótimo. B, vamos B, voltar. B eu considero. Do D, pulamos o C. Vamos um B de Bucica. Bucica! Agora tá faltando o S de Estopim. Como é que é mesmo? Estepo. Como é que é? Polar... Mano, a gente tá desbloqueando coisa nova. O que é Polar... Ah, é um relógio. Eu desbloqueei um relógio. Eu vou botar, calma aí. Rolex. Eu vou mudar pra submachine gun. É, eu vou mudar de arma. Acho que esse tá sendo problema também, mano. É, sim, com certeza. Nossa, só. E o coletinho de cerâmica é bom, mano. Nossa, olha o relógio insano que eu meti. O P45... M3. Coloca um altinho aí, mano, e um classic case. Revisor. Yes, bitch. Que isso? Que isso? O beat nem tá aqui, mano. Yes. Tá louco. É... Onde é que é pra botar o relógio mesmo? Me perdi. Customization. Laser pointer. Ah, customization. Achei. Flashlight. Nem uso, eu nem uso as... Como é que o Alan liberou isso aí? Ah, irmão, é... Pra você ver, agora meu relógio fica olha igual... Olha liberar ali o Developer's Ruined Watch. Olha isso aí. Esse aí é o relógio. Ah, isso aí só libera depois de você morrer 5 vezes seguidas. Não, você tem que completar Rare Notch então, Permadeath Mode sem morrer. Sem perder o único oficial em jogo. Nossa. Completar o quê? Tem que fazer o modo Rare Notch Permanent Death. Sem nenhum oficial morrer. Sem nenhum oficial morrer. Aí ganha esse relojão. Pô, mas daí é... É que eu tenho mais jogo pra jogar, né? Se eu não tivesse, eu acho que eu fazia. Faria, né? Faria porra nenhuma. Eu ia ficar em casa fazendo nada. Já não faz nada mesmo? Eu desbloquear uma tatuagem, Cap, mano. Tô se muito você triste. Pudesse jogar bola todo dia, você jogaria? Jogava. Ô, Fala, se você pudesse fazer Kung Fu todo dia, você faria? Eu faria. Eu só não faço todo dia, porque antigamente eu fazia 8 da manhã, mas não tem, né? Mais. Por que não tem mais? Porque era só eu de aluno. Aí não dá, né, mano? Um aluno só. Aí só tem as 10 da manhã, mas 10 da manhã eu já tô trabalhando. E você trabalha com o quê? É... audiovisual. Ah. Áudio. Ai. Mano, eu vou sem capacete nessa, porque eu quero viver a vida. O cara tá me copiando, mano. Na moral, eu tiro o capacete, o cara tirou, velho. Eu vou sem colete também, que eu quero poder sentir mais emoção. Mano, eu tirei o colete e o capacete, o cara vai lá e tira o colete e o capacete, velho. Por que você fica me imitando, cara? É mentira, cara. Tirei porra nenhuma, só tirei o capacete, meu. Tá, qual que a gente não fez ainda? A gente já foi na fazenda. Acho que a gente já fez essa da fazenda de vinho, eu lembro. Cara, tem uma chamada The Spider. Eu não sei qual que a gente já fez, velho. Não sabe, né?
A gente já foi nos Correios? A gente nunca foi nos Correios. Vamos nos Correios pegar uma encomenda. Não tem encomenda na caixa postal, mano? Los Sueños Postal Offices. Postal Caralho, Officers. David Jones. Olha! Pô, easter egg, rapaziada. Vocês viram? Não. Caralho, mano. A mesa tem um lugar pra botar bengala. Que absurdo. É bom pra você, né? Bora! Harry Bria plus 1 ano, Bruno Bria plus 44, King Bria plus 15. Cadê o briefing room? Eu tô aqui, cara, esperando. Cara, é, só aperta ready Y up, aí. Ready up. Eu não achei. Aperta Y aí, família. Ready, guys, ready. Squad Unity. Olha... Ai, que choro que deu! Ah, o tomatinho caiu, mano. O choninho, olha. Nossa. Tá com choninho, tá com choninho. Com choninho. Esse jogo dá sono mesmo, mano. Acho que... Dá, né? Uhum. Por que eu tô de capacete se eu tirei o capacete? Eu também. Não entendi essa porra, não. Isso aí é só uma cutscene. Ah, tá. Mano, é o cara tem o mesmo... Mano, não é possível. Mano, na moral. Eu tirei antes de você, cara! Eu já tava na sala! Não é possível, agora a gente é irmão gêmeo, velho. É, não, eu não acredito que você copiou até meu personagem. Não, velho, não é possível. Não, não é possível, velho. Você tá com a minha live abrida? Não é possível, mano. Não é possível, velho. Você tá com a minha live abrida, não, cara? Não, o cara pegou até o mesmo personagem, cara. Chega a ser incrível, mano. Não, olha, Alan, vocês dois aí, de contar. Pensam iguais. Uhum. Pera lá. Só tem o que sair pro grande mesmo, porque... Caramba, você tem uma tatuagem de estrelinha na careca, você mano. Você também, mano. Coincidência, né? Caramba, bonitinho. Meu Deus do céu. Em dois careca. É o B1 e o B2. Nossa, a gente tem que prender o agente, resgatar todos os civis, prender a Maria Lopes, encontrar o Eugênio Gomes. Vixi. Parabéns aí. E vocês sem capacete, cara. É, eu não esperava que essa missão ia ser tão só difícil. Só precisa de capacete quem toma tiro. Vai pro chão, tia! Vai pro chão, porra! Que é isso? Tá gerando que é festa, caralho! Tem sangue aqui, gente. Atira na câmera, aqui. Atira na câmera pra ele não ver o movimento nosso aqui. Ah, não, pera, esse é... Não existe. Post Red Dead Redemption 2. Quem tem capacete vai na frente. Entrei, entrei, vai. Prendi a moça. Eu tô no rush. Essa é a Maria Lopes, Maria Lopes já foi. Sou eu, cara! Tá louco, porra! Pra ver se tá ligado, pra ver se tá ligado. O amigo me matou, eu falo mesmo. Vai, fica ligado aí, atirando os amigos. Foi você que me matou, não... cara. Não foi, louco, o cara... Pô, na moral, recomeça aí já, vai. Mano, eu não gostei dessa câmera que tá grudada na careca do Alan, mano. Tá grudada na minha careca, a câmera. Você botou fita no plafão, abriu porta nas minhas careca, costas, velho. Mano, os caras são tryhard, né, nesse jogo? Acho que vir sem capacete é uma má ideia. Caraca, olha. Caraca, Alan, você seria bom no Tarkov, hein, mano? Ó a careca do cara, como vai? Isso, atira até no civil, tirei tudo que se mexe. Irmão, né? Aquele cara não era civil, não, cara, tava armado. Não era. Não era? Era? Não, não era. Não cara. Era, cara, ele tava armado. Você não viu o tamanho do pau do cara? Mano, os caras varam tudo, velho. Que isso? Ele era assim, ele era do mal, mano, aquele cara. Ele era do mal, porque não deu o rest was failed, né? O cara com a mão na cabeça, ué, vai não, que ele tá dançando Revolution ali. Bota a mão na cabeça que vai começar. Não sei, né, mano? Pô, eu não devia ter vindo sem capacete, não, tá? Eu também. Sem não. Proteção não dá, né, Alan? Proteção aí. Proteção tudo. É importante, né, mano? Não dá pra deixar a cabeça mostra assim, não. Pô, vocês vão por aí, eu vou pelo ladinho aqui, tá? Tá, eu vou por aqui. Eu vou de ladinho também. Eu vou com o Galaxy também, mano. Vai, tia! Deita! Mano, a mina... ela só falou... Pau no seu cu, policial de merda, e vazou. Ela cagou pra mim. Ele não vai arma, Cap. Na direita tem outro. Vocês estão me matando? Vocês estão me matando? É vocês que estão... Para de tirar no Alan, Galaxy. Que? Que isso, cara?
Mano, era 8 policial ali, que é isso? Quem vai estar indo, Paulo? Era você que tava atirando? Eu tô morto, faz tempo, foi meia hora. Mano, eu fui rushado pelos caras, velho. Os caras rusharam em mim, rusharam a B aqui, velho. Pode começar o jogo, então. Cara, vocês têm que meio tá, mas. Mano, tático, a câmera sabe? Na cara aqui é do cara. Onde fica presa essa câmera, mano? Na minha orelha. Ah. Você não fica penso pra esquerda, não, mano? Não. É que o meu pinto é torto pra direita, daí compensa, né? Entendi. Entendeu? Entendeu? Quê? Não reiniciar, não. Sim, ué, tá. Só falta vocês, né? Eu liderei, mano. É, eu tava esperando. Negócio, eu fico esperando vocês jogar, né, cara. Não vou ficar reiniciando no meio da jogar gameplay. Com os amigos. Quer jogar sozinho, irmão? Não, mas não era eu vivo. Ué, mas foi no começo. No começo eu concordo em reiniciar. Agora, tipo, passou da metade. E como é que você sabe que passou da metade? Cara, eu conto por 7 minutos de gameplay. Tá. Sim, ah, vamos jogar rapaziada. Sério agora. Ó, entra aí, banda, essa mina se render. Aquela mina, ela não liga pra polícia. Olha, ó, entra vai ali. Junto, vai junto, vai junto. Não, olha, ó. Cara armado, cara armado. Não tá armado, cara. A porta tá trancada, cara, agora. Pera aí, eu vou... Ó, pronto, já rendi. Vai junto, vai junto. Abriu, abriu. Get down. Don't reach for anything. Manda pro chão, pro chão. Police, hands up. Pro chão. Aprendi. Tô aqui. Marcando a porta. Perfeito. Marca essa porta, Cap. Tô marcando. Cadê a arma do cara? Cadê a arma do cara? Ele era bandido? Não, não tem arma. Reporta aí. Não, ele não é bandido, não. Não tem arma, não. Vai, Cap, por aí. Não vejo nada. Não vejo nada atrás. Abre a porta aí. Abre a porta aí que eu tô aqui olhando, se quiser. Vai. Moça, nossa, quase, hein, moça. Quase tomou uma bala na cabeça. Eu vou entrar, eu vou entrar. Vou rejar uma gema lá, ela. Peguei um aqui, peguei um aqui. Pô, tô no final do corredor aqui, ó, com a lanterna. Sou nós, sou nós. Tá, Fal. Usa o armário com proteção, Fal. Calma, não avança muito. Boa, tem uma sala aqui, ó. Tem uma sala aqui atrás. Boa, sala aqui atrás. Eu vou olhar essa sala. Tem cara, tô vendo. Cuidado com a sala da direita. É um banheiro. Aqui eu não vejo nada, deixa eu ver aqui. É um banheiro, eu vou olhar o banheiro aqui. É um banheiro, eu vou entrar nesse banheiro solo que eu tô tranquilo. Cap, tô à direita. Não, o banheiro tá clear. Banheirão clear. Banheirão tá livre. Ok. Então vamos abrir essa aqui, vai. Essa aí eu já olhei. Essa aí eu já olhei, tá? Não, quem que é esse cara com capa em cima da cabeça? Ah, esse sou eu. Calma, eu vou fechar, vou fechar. Ouvi falar, tá, quer bangar? Quer bangar? Eu banguei, vai. Banga direitinho, banga direitinho. Eu vou abrir pra esquerda, vou abrir pra esquerda. Vai, vai, vai. Abre pra esquerda. Foi. Clear, vou fechar essa porta. Não para na porta, não para na porta. Prendi esse. Abre esquerda, oh, abre esquerda. Boa, boa, boa. Tá clear, tá clear. Cuidado, tem cara aqui, hein. Tá, eu vou olhar por baixo. Marca. Olha por baixo. Passa, galera, passa que eu dou. Cara, essa sala da frente é bem aberta, a gente vai ter que ir bem tranquilo, final, não vejo nada. Eu ouvi alguém falando. Eu vou abrir, cuidado em cima, Fal, na escada. Aqui tá safe, Cap. Ó, tem um cara... Esquerda. Quer abrir essa porta aqui, Galgo? Não, eu vou olhar o embaixo primeiro. Entrei. É o lado de fora, não parece ver ninguém. Vou abrir aqui, tá? Vou abrir. Cuidado. Você morreu, Galaxy? Dois rendidos. Tá, gente, tá. Tem cara lá no fundo, front. Tá, tô com você. Morreu? Acho que sim. Esquerda, talvez. Cuidado. Foi, bem esquerda. Calma aí, tá rolando! Gente. Tá rushando! Pegou. Eu acho que levamos. Puxou uma pistola do nada. Eu vi! Eles estavam rendidos e eles puxaram a pistola. Vem. A gente tá na central de... Tem mais, Paulo, tem mais! Cap, desce lá. Esse é onde? Fica isso aqui, ó. Socorro, ele se fecha! Cap, sim. Tá ali, Paulo! O cara não morre! Pô, ele é imorrível! Ele não morre, cara! Peguei, Fal. Boa. Vai, entra aí. Entrei. Tamo entrando aqui. Tem mais! Quem tá em cima? Em cima? Em cima ali, ó. Morreu? Não. Tá vivo ainda. Tá vivo? Ah, ele passou pra direita. Galaxy. Tá cuidado, em cima da gente. Cuidado com a mina. Em cima da gente tem um cara, cuidado.
Vou gemar aqui, dá cover. Tô dando, tô dando. Gente, cuidado. Ah, vou abrir de costas, tá? Sobe a escada lá. Contigo, Alan, vai. Eu vou subir a escada. Olha reto pra mim que eu vou olhar pra trás, pra cima. Calma, Alan. Atrás, Alan. Ai, caralho. Não, mas ainda... Vocês pegaram as armas dos caras aqui? Pegaram, né? Eu vou subir a escada de ré, calma, vou pegar isso aqui. A gente falhou em arrestar o Pizar, a gente ia dançar. Nossa. É, a gente matou ele, né, no caso. Tinha que arrestar ele, velho. É, a vida acontece, né? Se não tivesse armado, tivesse reagido. Ó, ele tá respirando, mas tá inconsciente. Ó, aqui tem uma mina, eu vou abrir, ela tá sola, ela é do bem, eu acho. Achei que era uma mina de explodir. Vou subir, tá? Tá. Em cima? Vou bangar lá em cima. Good to go. Onde? Lá dentro. Sobe. Não trava a escada, pegou? Peguei. Continua sem parar. Tô marcando. A gente precisa encontrar um bagulho. Vou entrar, tá? Encontro meu gênio. Calma, não quer bangar? Entrei pra direita. Tô algemando o Geregotango aqui. Algemei. Tô com o Galaxy, tô abrindo aqui. Vai. Nada. Nada aqui também. Vou reportar. Ok. Arma também. Tem uma sala aqui. Tem uma sala na minha frente. Vou olhar. Olha a sala. Cara, nada. Vou abrir. E tem uma outra aqui então. Abre. Tá. E essa daí, tem gente? Não sei onde é que dá, vou fechar. Aqui é uma escada. Eu vou entrar. Vai. Nada. Nada, vê se não tem nenhuma evidência aí. Pode ter aqui. Caraca, é um resistor, mano. É uma ligação covalente de joules, velho. Que loucura. Caralho, velho. O cara do nada virou físico, mano. Nossa, mano. É horroroso, mano. Eu não lembro qual foi a última vez que eu ouvi essas palavras. Nem eu, mano. Ah, tem essa escada aí pra descer, ó. Cuidado aí. Cuidado a descida. Cara, sem parar na escada. Cuidado na descida, se tropeçar, cai. A gente não tava aqui? Aqui tá clear. Acho que a gente só voltou. Tem sangue atrás dessa porta. É, tá clear. Ah, tá, foi, pra cá. Agora, só follow me. I need to follow. Cuidado, não acelera tanto, não. É lá do outro lado que a gente tem que ir. Cuidado aqui, cuidado muito aberto. Aqui tá perigo. Eu vou pela direita. Não, eu vou pela esquerda. Tem uma indústria. Não, Paulo, é o Correios isso aqui. Por isso que a encomenda não chega nunca. Ah, mano, porque os bandidos dominaram, né? É. Ai! Cuidado. Tem cara na esquerda, cara na esquerda. Em cima ou embaixo? Embaixo. Não levanta. Foi pra direita, cuidado. Cuidado com a esquerda, Paul. Tô passando. Ai, lá no final. Vou subir a escada. Cuidado. Inimigo abatido. Alguém morreu? Um abatido. Eu vou meter uma bang por cima só pra fazer uma graça. Meti. Alguém foi abatido. Tá na frente. Nossa, tô muito mal. Morri. Não fica na escada! Caramba! Eu só queria ter cabelo! Cadê o cara? Joga uma bang por cima, Alan. Outra? Vai acabar minhas bangs se jogar essa. Então não joga. Pera, não passa na minha frente não, que eu tô mirado aqui. Ele tá aqui na direitinha. Puta merda. Onde que ele tá? Na direitinha. Alan, não morre. Relaxa. Porque eu tô olhando de lado meu monitor, mano, porque tá tão virado até. Essa missão é nossa, relaxa, eu garanto. Oxi, mano, famosa. Os caras vara, mano. Aí, ele na frente, não sobe essa escada, não. Boa. Ligo. Agora acabou, é certeza. Na real, tá em progresso ainda as missões. Get down and don't move. Caralho, nossa, cara! O cara mandou aquele pacote da Amazon ali pra baixar, hein? Cuidado. Mano, esse cara era do bem, será? Ah, tá com roupa de funcionário, cara. Às vezes é um infiltrado. O Coringa também tava com roupa de funcionário, ele explodiu o hospital inteiro, cara. Tá louco? Ah, parabéns, eu dei spoiler agora do Coringa. É, eu não assisti esse filme do Batman, obrigado, irmão.
Aí a falha de caráter é sua, né, cara? Que caráter, cara? Cara, eu não tive chance de assistir, entendeu? E aí, cadê o corpo de vocês pra eu reportar, mano? Por passou em cima do meu aí, ó. Poxa, cadê o teu? Aí, ó. Poxa, tem corpo nenhum aqui pra mim. Ué, eu morri na escada aí, ó, não, ué. Beleza, atira nos reféns mesmo. Cara, tiro de aviso, warning shots, já ouviu essa palavra? É, mas não é nada na pessoa, é pra perto. Não, não é cara. Perto, eu não matei ele, ele tá vivo, ué. Esse sangue aí no ouvido dele. É que ele ouviu muito... É que foi um cam shot. Meu Deus. Cuidado, Ara, não morre, você é a última esperança. Pô, esse mapa é da hora, né, mano? É, mas os mapas estão muito melhor do que antigamente. Porra. Cara, vocês botaram muita pressão na minha mão, velho, aqui. Ah, tem um timer de 3 minutos pra terminar só. Você jura? Não. O que tem nessa caixa aí? Duvido abrir. Será que tem um iPhone 16? Pro Max. Pro Max Ultra? Way. In your front, Ara, in your front! Leave the dock. Ó, avião. This is talk. Ready to go. What the fuck? Proceed with mission. Ó, avião passando? Ó, o avião passando, mano. Qual avião que é aquele ali, Galagol? Tu que manja. Cara, aquele ali é um Boeing. É, 737-800. Show me the palms of your hands. Você manja de avião mesmo, Galaxy? Qual a carga dele, Galaxy? Qual que é o quê? A carga desse avião. A carga dele aí é em torno de... Pô, daí eu não sei, tá? Você desculpa. Não... 70 passageiros, irmão. Caralho, que passageiro 70? É carga, mano? Vai no cargueiro os passageiros, mano? Ah, tem uns 194. Esse é o erro dos aviões, mano. Se calculasse a carga considerando os passageiros, o uso de combustível seria redimensionado, entendeu? Ah, você lembra da época que eu jogava Flight Simulator, mano? Jogava o quê? Flight Simulator. Porra, da época. Mês passado? Mês passado? Ano passado, pô. Ah. Não, mas o Galaxy, você fez o ano de Flight Simulator, mano. É verdade, eu fiz um curso até, mano. Eu fiz uma live voando de São Paulo até Nova York de Flight Simulator. Fiquei 8 horas na porra da live. Teu cu que você ficou. É mentira. Nossa, eu duvido muito. Você jogou? Você chegou a jogar? Lógico. Ele jogou no lançamento, eu também joguei. Porra. O jogo tá bem melhor, tá maluco. Tá mais fácil agora? Não precisa mais ligar os leques? Não, mas isso aí tu pode... Cara, deve ser rota de avião. E agora? O que que falta, tropa? O que que falta? Falta resgatar todos os civis e trazer ordem pro caos. Posso... Acho que a gente não conseguiu prender a agente Adams. É, mano, porque a agente Adams tava traindo aí a operação. Congonhas. Vocês que são de São Paulo, não é atrás de Congonhas? É, isso aí, é aqui não? Mesmo. Vai, Alan, segue reto aí. Segue reto aí, ouve a call. Não, não é aqui não. Continue naquele caminho ali, vai. É reto pra lá, é reto lá pro fundo. Isso, lá na entrada principal tem uma outra sala, tipo, depois que tu passa a garagem. Acho que vai dar no mesmo lugar aí, pra onde tu tá indo. Então faz o seguinte, segue reto aí, segue reto aí. Pô, eu acho que esse warehouse é o pior warehouse que eu já vi na minha vida, mano. Cadê o cara? O burro, ele usa o relógio ao contrário, velho. High ground, tá. Fuck, officer down! Esse careca aí sentadinho. É agora, é agora. Tô sua direita tem um corpo. Vai logo, cara. Avança. Cara, aí, eu tô tendo. Eu não sei sair dessa fábrica. Aí, ó, o cara aí, ó, morto, na esquerda, embaixo. Aonde, Bros? Bro, você vai fazer o seguinte, bro. Não tem nada pra mim. Ah, não, você vai voltar tudo. Volta lá onde você começou. Ah, mano, que preguiça. Volta. Essa porra, esse cara não corre, velho. Aperta espaço. Aperta espaço. Ah, nossa. Mentira. Que velocidade. Cara. Uau! É, não, mas ele vai mais rápido. Ele vai mais rápido. Ele vai mais rápido. Caramba, é o Alan, ele é um pombo, né? A cabeça dele não se mexe, mano, olha. Ele é corre que... a cabeça fica paradinha, velho. O cara é uma galinha, é porque... mano. Que a câmera tá presa no mesmo fixo, né? O cabelo. Aff, caramba. Aonde que eu fui? Aí, ó, o refém aí morto. Não é refém esse cara, é criminoso. Volta no início, o Alan. Ah, não é possível que é isso. Volta, isso, pode isso, voltar. volta. A enfermeira lá, mano, não prenderam ela. Enfermeira, cara, por que a enfermeira ia trabalhar no correio? Você vai tomar uma bala. É, não, enfermeira, não tem, enfermeira Joy. A gente subiu aqui. Ali, volta aí, direita. Isso. Volta tudo. Pode ir, confia na calma. Aí, esquerda. Não, aí o cap a gente foi.
Ah. Direita, isso, direita. Gente, vai acabar o mousepad dele. Esquerda, esquerda, esquerda. Put your hands up. Ah, você vai sair. Esquerda. Você vai sair e agora você vai virar à esquerda no final lá. Aí direita, direita. Direita, direita. Esquerda, esquerda. Não é possível. Esquerda, isso, é isso. Aí você vai virar à esquerda de novo. Tem gente aí? Lá no outro lado, lá do outro lado, ó. Aonde, cara? Não, não, vai atravessar, aí, tu vai atravessar esse negócio lá pra outra construção. Isso, ah, isso. Que grande esse Correios, mano. Cara, imagina eu fazer tudo isso e morrer e a gente falhar a missão? Ia ser incrível. Ah, mas aí a gente já vai pro próximo mapa. Não, eu não vou morrer. Relaxa, eu não vou morrer, eu não vou morrer. Oxi! Drop the weapon. Pá, pá, pá. Drop the weapon. Irmão, no, minha vida tá em jogo, tá ligado? Eu não vou ficar esperando o príncipe me mandar um beijinho. E nem ele, né? Tô esperando o príncipe mandar um beijinho, mano. Beijinho. Caralho, cara! É, a gente realmente precisa ser da polícia pra jogar isso aqui. Que isso? Nossa, faltou um civil, velho. Pô, mas eu acho que todo policial da SWAT agora devia jogar esse jogo antes de entrar pra SWAT de verdade. Sim, Paulo, com certeza. Esse é o certeza. Principal requisito mesmo pra ser da SWAT. Excelente! Espetacular, mano. E aí, próximo então? Yep. Próximo, vai, próximo mapa. Esse mapa é muito grande, eu não gostei. Cubinho, abrir pelo 100 bits. Ah, não, você saber se você fazer. Fazer um saleiro e o sal caindo na sua boca, sua língua fica dormente. Irmão, saber se você escrever esse jeito ia ser mais fácil entender, né, meu príncipe? Eu não gosto disso. Pelo amor de Deus, você escreveu tudo errado, mano. Jonathan, abrir pelos 43, Walk, abrir pelos 20. Porra, o cara vem fazer essa piada de 2008, cara. Em 2023, mano. Né? Ainda escreve tudo errado, piada. Cara, que ele tá bem, tipo, avançado. Ele tá usando lápis de olho azul, mano. Quem? Caralho. Quem? Eu? O idoso aqui, ó. Ah. Não, esse outro aqui. Tá, qual que vai ser a próxima missão? O lápis de olho azul que ele usa. É verdade. Oh, teve missão no hospital? Antigamente tinha, mas eu não sei se mudou. Alguma coisa. Que cara grosso? Ah, o cara querendo que eu faça um tiro bang na minha linguinha não é grosso, né? Ah, me poupa, irmão. Poupa, irmão. Eu vou mostrar o capacete, eu cansei de ser careca. E elefante! Ah, mas daqui é do colégio, mano. Eu não quero ir no colégio, detetive no colégio, não. Qual que falta? Eu acho meio bad vibes no colégio. Ah, mano. Qual? Do colégio a gente já jogou? Não. Não, esse lançou agora. Ou vai no colégio também, mano. É, que se exploda. Pera, é só um jogo, cara. É só um jogo, cara. É, não é não, Red Dead, mano. Igual o Red Dead lá, que você fica matando o bicho pra todo lado, mano. A pessoa implora pela vida dela e o cara fica lá dando tiro na cabeça. É, no Red Dead lá, a pessoa rouba um litro de leite. Cara! Você amarra ela na corda e pendura na árvore, né? Não, mas é 1880, né? Não tem como fazer isso hoje em dia, entendeu? 1980, pô, ainda bem não. Não, 1890. Pô, e esse daqui a gente já foi? Porra, acho que já eu lembro desse. Esse daqui é o primeiro que a gente fez na vida. Qual? É da casa? É, da casa, meu velho. Lê a tradução. Mas eu acho que eles se fizeram esse mapa, viu? Eu acho. E esse do clube, a gente já fez? E esse daqui da floresta? A boate da floresta, eu não lembro. Como é que é ela das transcrições? Cara, eu não lembro qual que a gente fez. O do vinho a gente fez. O do vinho eles mexeram. Vamos no hospital. Vamos. Pera, era quatro mapas. Não. O hospital a gente já foi. Vamos no hospital. Por que eu não consigo colocar? Certeza. Era 4 ou 5 mapas novo, Galaxy? 9. Ele falou 9, mas porra, não tem 9 mapas. Será que vai liberando depois? É que algum. Não tem 9 aí, no total? Ah, são 9 mapas no total, você tá falando? É, no total, eu acho. Não, mas e 9? Não tem nem 9 mapas, eu acho. Tem 9? Não. Deixa eu ver quantos mapas tem, ó. Vamos lá. Deixa eu olhar aqui também. Cara, eu acho que esse Magic Hospital Eu acho que faltou ter umas skins de arma, tipo uma de escama de dragão, assim, de cobra. É, quando você mata o inimigo também, dropa um dragão comendo a cabeça, né? Uma skin do Post Malone, assim, da SWAT, ia ser irado. Nossa, tem um loadout aqui do lado, mano. Novos mapas, Elefante, Rust Belt, Sins, Streamer, Beachfront, Training... Ah, não, mas training é tipo mapa Elefante de treino. Elefante é a da escola, o outro... Rust Belt. Mano, eu não consigo ver de novo, porque
Já botei a missão. Não, é que eu já botei a missão, não consigo ir pesquisar aqui de novo, infelizmente. Eu consigo ver. Qual que é que vocês botaram? Eu botei Relapse, essa é nova. Hospital. Quer que eu fale alguma coisa? O que que é? Tem até um áudio aqui, ó. Ah. É, dá pra ouvir o áudio. Putz, grilo, eu tava com máscara de gás e granada de gás, velho. Vou dar play no áudio da missão aqui. Esse é o áudio da missão? Pegaram o cara da SWAT, mano. Caraca, hein, Capi. Nossa. Mas que coisa enorme. A gente fez esse? Eu não me recordo desse mapa. Já. Esse a gente fez, já. Você jura? Já. Ah, só que acho que... É verdade. Eles mudaram. Só que acho que eles como é que eu pego o dinheiro da gorjeta aqui? Como é que quebra? Cara, essa gorjeta tá caridade, cara. Ah. Foi mal. Eu não sabia, mano. Isso aí vai pros... Tem uma porta aqui, mano. Vocês cara! Isso aí vai pros gamers, cara, que estão precisando. Vai fazer um plant na Turquia. O Ala pode ir. Qual que é a missão aqui nesse lugar? Ah, essa é a missão dos médicos. Vamos ver se a água vaza do filtro. Caos, resgatar todos os civis, prender os Zahir. Nossa! Gente... Nossa! Não fiquei impressionado, cara, porque Splinter Cell já fazia isso. Olha, a água continua até o fim, tá? Mal feito. Splinter Cell já fazia isso em 2005. Tá, e a água parava uns 7 tirões. Tem uma ameaça de bomba, tá? Boa sorte pra todos aí. Ah, tá. Tem uma ameaça de bomba. Tá, eu vou ler os objetivos, tá? Trazer ordem ao caos, resgatar todos os civis, prender o Zahir Azadullah. Mano, essas Zahir? Com uma cara muito bonita. Cara, bomba. Splinter Cell, se desse um tiro aqui, ele parava no furo, tá ligado? Ele parava aqui. Por quê? Minutos? Porque é a vida real, né? 30 minutos pra defusar as bombas. Que bomba, cara. Nem tem bomba aqui. Muita bomba, fera. Nepal a day keeps the doctor away. Epa. Caraca. Gente, eu acho que eu vou morrer. Não morre. Cadê todo mundo, velho? É, então, acho que esse hospital é meio... Alan, calma. Galaxy, não tem ninguém, cara. Esse hospital tá abandonado, tá as traças. Peguei um. Aí, ó. A gente tem que prender o Zahir. Será que eu matei o Zahir? Não mata o Zahir. Quem ri por último ri melhor. Vambora. Você já riu, Cap? Ele já riu. Perguntei. Quem que abriu aquela porta? Eu! Grana... Então, mano, Deus. O cara bangou a gente. Impressionante. Que jogou gás ainda. Nossa, tá com gás. Sai daqui, vocês vão ficar com a visão turva. Cap morreu. O Fall morreu. O cara veio de onde eu vim, mano. Armado. É, o bom é que ele te dá tiro e te cura depois, né? Te ajuda. Matei. Caraca, velho. Só no pistolinho silenciado aqui, Splinter Cell. Eu queria render ele, mano. Que droga. Era o Zahir. Vocês mataram o Zahir? Pô, mano, na moral. Pô, o segundo andar, falar pra vocês, tá? Tá perigoso. Você tá no segundo andar, cara. Espera mais aí. Mano, esse cara aí, ele não tem paciência. Eu tô surpreso que o cara passa vindo pelo caminho que o Fall veio, mano. O Alan, objetivo falhado. É, o objetivo falhou lá. Provavelmente foi os Alan. Civis foram mortos. E o Alan, cara? O Alan tá 100% na play aqui. Onde que sobe o segundo andar? Galagão fica movido, hein? Aqui, cara. Cara, o jogo não é pra mim, não, mano. Tem que ser muito paciente. Eu não tenho paciência, velho. É, geração TikTok, né, é, mano? É, cara, pra mim eu jogava esse jogo em 2x, velho, com uma dancinha no fundo, tá ligado? Uma gameplay de Subway Surfers embaixo. Nossa, né? Cara, o Alan tá da mesma idade que eu já, eu te entendo, mano. Passou dos 30, já perde a paciência, assim. Quem que passou dos 30, cara? O cara tá com roupinha de cirurgia, mano, tá peladinho. Caraca, o cara tá peladinho dando bala. Eu quero render ele. Mano, os caras não morrem, velho. Morreu. Tá, restart então, né? Por que, que a câmera do capacete do Cap tá atrás da câmera? Element to talk.
Oxe, por que vocês mas se mataram? É, já tava acabando já. Ah, mano, na moral. Vocês ficaram metade da missão morto aí, falando abobrinha. E metade, eu morri agora, o Falco morreu no começo. Eu não morri no começo. É lanterna aqui na capacete dele? Ah, erro meu, então. Ele não tem capacete, ele é careca. Eu tenho, cara. Quer dizer, o Cap não tem. O Cap tem. Olha aqui na minha cueca o careca. Que olho só, né? Ari virar pros 15, Gabriel virar pros 2 anos, Fabrício virar pros 26. Cara, mano, pra quê? Pra que esse exagero? Vem aqui comigo, ó. Vem comigo. Beleza, mano. Então eu vou sozinho, então. Vai lá, vai lá. Vamos, vamos. A gente se encontra, a gente se encontra. A gente se encontra. A gente se entrega, a gente se entrega. Pode sem querer. Alan, I got your six. Hands up, don't move! Galaxy, não vejo nada. Ah, que susto, Fal. Don't move! LSPD, cada esquina, don't move! Show me the palms of your hands! Hands up! Ó, tem uma porta aqui, eu vou dar o. Ah, não tem nada aqui. Eu vou abrir que aqui eu sou safado. Então vai, safadão. Vai, safadinho, vai. Cara, vai, que safadão, isso? Vai, safadão. Vem aqui. Gente. Mano, eu tô ouvindo muita gente falando. Banheirão, tem muita gente no banheirão. Tamo no feminino. Peguei um aqui no banheiro. Por que que ele tá aqui? Por que que ele tá no banheiro feminino? Você vai explicar agora pra gente. O cara tá fugindo da polícia. Da polícia não, dos criminosos, cara. Caralho, não tem um espelho nesse banheiro, irmão. Que agonia. Bora, bora. Boa, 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 boa. Vamos, bora. Gente. É parte da tática, Galaxy. Morto. Nossa, tem outro! Morto. Caralho, achei que você tinha matado. Eu matei um, mas tinha outro. Da onde que eu morri? Eu nem vi. Eu tô morto daqui, ó. Nossa, o cara me matou da esquerdinha. Mano, eu tomei uma bala, cara. Que isso? Acho que eu tô sem capa, né? Preciso botar o capa. Nossa, eu tomei uma bala do cara da direita, cara. Da esquerda. Nossa, eu tava indo mó bem. Eu dei clear na direita, mas eu morri pro cara da esquerda. Tem um cara na outra sala. Olha. Tem um cara na outra sala. Tinha um cara aqui, mano. Ele tá com a mão suja, tá com a mão sangrenta. Esse daí tem coisa, hein? Ele tava aplicando coleta de sanguínea, mano. Lá no... E os caras chegou, ele se apavorou, espirrou. Você já subiu? Subi. Subiu? Uhum. Tu viu vocês fazerem do vinheiro? A gente fez o do vinheiro da última vez. Pera aí, eu vou jogar um gás aqui, ó. Caralho, morreu como? Você morreu como? Morreu sangrando. Nossa, meu Deus, mano, olha o Galaxy e o Pau, quer dizer. Eu não tenho nem máscara de gás, velho, não tem como eu ir ali. Infelizmente. Vem pela esquerda, Galaxy. Pararam, pô, aquela parede não vara nem fudendo. É, acho que eu sangrei mesmo. Deu nem tempo. Nossa, aqui em cima tem outro andar ainda, velho. Esse hospital é muito grande, mano. Caraca, é um big hospital. Fala, infelizmente eu não posso ir por causa do gás. Tudo bem, galera. Faltar o Ruxas aqui, mano. Você ouviu, hein, Fal? Não ouviu, não? Não ouvi. Ó, o cara falou no. Ele falou no. É o fogaço, no! Caramba, vai sim, irmão. Vai sim, irmão. Todo mundo tem a mesma tatuagem. Daimeira, abre pros 8. Laura, abre pros 9. FR, volta, abre pros 2 anos. Hans, abre pros 21. Heloísa, abre pros... Perdi. Pelos 13. Mugiwara no moto, abre pros 16. Gordinho, abre pros 48.
No weapon, que da hora. No weapon é assassino, irmão. Nossa, eu tô ficando tonto, velho. Esse pisca-pisca, essa câmera. É, mano, tá louco. É uma farofinha, uma farofinha. Caraca, o cara tá... Completou, é só apertar ESC e restart agora. Oxi! O cara ficou com a mãozinha levantada. Aqui, cara, você ouviu coisa pra cá. Tem coisa pra cá ainda. Cara, são três andar, cara. Se olha isso aí, então, que olha aqui, então. Tá bom, então. É, o Galaxy não vai olhar mais nada, aparentemente. Ui! Nossa, o cara rushou o Galaxy. Vou falar enquanto isso. Pau, cuidado, tem radiação aí, é o raio-x. Police, hands up! Hands up, do it now! Down on your knees! Cara, esses bots são absurdos, cara. É tipo mano. Os bots do Tarkov. Ai, fiquei com o choguinho. Hands on your head, now! Police, get down on the ground! Down on your knees, slowly! Que isso, caralho, que pau! Isso, tá que olhos, isso, cara? Que é o Johnny? Cara? Johnny Wick? Entry team to talk. Caraca, táticas avançadas. Vamos spamando esse botão aí. O cara puxou a arma. Ô, louco! Caramba, mano. Que isso? Que isso? O cara tentou me matar, mano. Aí eu não tive o que fazer, né? Oh, não gente, teve, não teve. Eu vi. Tá gravado, tá gravado. Puxa. Só falta o último andar, então? Só? Coisa pouca, né? Vai falar. Cadê o Galaxy? Ele consegue, tá? Ah, o Galaxy tá... Bom que ele já tava no hospital, né? Tá aí, ó. Você viu que alguém deu uma rosnada atrás de você, né? Uhum. Police, get down! Ah, foi esse cara. Olha a barriga dele. We have one suspect down. Talk to entry team. Ainda um olho na Twitch e outro no Twitter vendo se é realmente a Beyoncé que chegou no Salvador. Calma, a Beyoncé tá no Salvador? Ela foi fazer, curtiu o fim de ano? Tem três. E uma foi, falhou, que é a do... Faz me rir. Mentira, velho, que ela tá curtindo o fim de ano. Que nem difusou nenhuma bomba, nossa! Esse é bom, pessoal. Acabou minhas granadas. O que ela foi fazer? Próximo mapa, então, mano? Próximo mapa? Faz um mapinha aí, vai. Cara, esse mapa é muito grande, mano. Calma, cara, desculpa. Eu tava aí ficar, tava vendo se a Beyoncé tá em Salvador. Tá maluco, velho. Ela tá? Tá, ela chegou já. Ah, que bom. Bota aquele mapa lá, então, mano, agora. Officer Peterson. Falta qual mapa? Aquele outro. Eu vou botar capacete, velho, porque... Não gostei, não. É, mano, sem capacete você não tanca headshot, pelo menos tá... Ela vai fazer show aqui? Vai. Vai. Na festa de um indiano da Globo. Ela vai falar que hoje é um novo dia. Se alguém quiser, tem a senha do Wi-Fi aqui no quadro branco. Ó, oh, vocês tá? Querem um conselho? Vai lá e, já que vocês não estão usando munição, tira todas as munições de pistola. Como e bota capacete nessa porra de jogo que eu esqueci? Em customization, meu lindo. Não é em customization. Yes, baby, yes. Não, eu fico sem, cara. Não é. Ah, é aqui, Redware, porra. Ele é incompetente. Não é sou, eu sou burro, é diferente. Tá bem, querido? Hoje é um novo dia de um novo tempo que começou todos os nossos dias. As alegrias serão de todos, é só querer. Todos os nossos sonhos serão... Oh, desafiaram a gente a fazer a missão do vinho, tá? Do vinho? Então vamos fazer a missão do vinho aí. Ó, nosso objetivo é o seguinte, rapaziada. Trazer ordem ao caos, resgatar todos os civis, prender o Elaine Raskin... O Hakim? O Hakinzeira! Por isso que ele saiu da internet. E prender Yves Nader. Tá. Isso aí. Hoje bacana. É um novo dia. De um novo tempo. E começou. Já tá preparando e nesse o peru, dia, mano. As alegrias. Ô, Alan, como é que se prepara o peru, mano? O Fal disse que tem que ser bem molhadinho, porque senão fica seco. E eu? Ninguém merece comer um peru seco, né, mano?
O Fal também, ele usa uma seringa pra injetar um negócio no peru. É só de todos, é só querer. Ô, Cap, você viu a fotinha do gatinho que tem aqui? Vai virar pros quatro. Não. Onde? Você quer Cats Maniacs? Ih, Cats Maniacs. Ah, eu sou o velho dos gatos, mano. Ai, mano. Roberto tem show hoje em Salvador, tá maior burubinho que essa vai ou não. Calma, quem que tem show em Salvador? Roberto Carlos. Atlético Badana. Ah, por isso que ela foi pra lá? Roberto Carlos faz show ainda? Faz, ele faz todo dia. Ela né? não vem mais! Todo Natal, né? Todo Natal. Caralho, que lindo, não era assim Nossa, antes que não. Que lindo, hein? Nossa, parece minha casa. Caralho, cara, da polícia aqui. É assim que é Floripa, mano? É. Tu me chamou antes pra ir aí, então? Cara, já te chamou há muito tempo. É verdade, eu esqueci. E olha aquele símbolo ali na parede, hein? Que símbolo, Cadê cara? Ele? Esse símbolo ali, ó. Não, você tá vendo o símbolo, louco? Atrás da porta, cara. Não, direita, não. Da parede. Ah! Que símbolo? É uma chave. Eu não começa com esse hands up, mano. Aí, ó, já alertou os caras, velho. Já tomou, já tomou. Tomei porra nenhuma, esse cara que vai pro chão. Vai, irmão, vai pro chão, caralho, vai. Vai, tia, cadê? Quem que me deu tiro? Ó, do outra tia ali. Ei, ela tá de massa. Caralho! Porra, essa? Ela que tá me sabugando. São de seitas. A tia com 3-8 aqui me sabugando. Vira pra mim, de costa. Ai! Tô tomando, não sei de onde. Calma, tô marcante. Cuidado com aquela lá, ela pode puxar a arma, tá? Ela é fingir, então move. A máscara caiu, hein? Vai que eu dou cover. Cara, como você não tem que eu tomei tiro, mano? Tomou do. Tá chapadona, hein? Ele tomou do fundinho, querida. Tira a máscara, querida. Tá Força clear. Não autorizada utilizada aí. Não fui eu. Meu Deus! Tem mina no telhado! Eu abri sem querer a porta, cuidado, tem mina no telhado, tem mina no telhado. É uma mina ou uma mina? É uma mina. Uma mulher. Pô, eles estão com colete, mano. Pesadão, tá ligado? Calma. Toma um tapão na cabeça pra ficar esperto, mano. Não consigo enxergar. Tá pensando o quê, Cassino? Credo, mas o que tá acontecendo nessa casa aqui, vestidinho, mano? Tá absurdo. Tá o look, né? Tá o crime, hein? Elas criavam abelhas, mano. Ai, você matou civil, mano. É, não, civil de colete e máscara. Você nunca assistiu La Casa de Papel, não? Que eles colocavam roupa de bandido no civil, mano, pra confundir a polícia. Gente, não mata as abelhas, elas estão em extinção. Eita, olha. Quem você tá ali em cima? We are the champions, my friend. Are not the dark. Yeah, do Kanye West. Yeah. Aceita o Kanye West. Yeah, are not the darkness. Ah, yeah. Tá em inglês antigo, não entendo. Tá em inglês pré-histórico. É. Ai! Alguém morreu, hein? O Alan foi. O Alan realmente é complicado. Cara! Vai, Cap, sua esquerda pra direita, sua esquerda pra direita. Só comigo que acontece isso, cara. Modo de tiro. Ah, tá. Sua esquerda pra direita, confia, vai. O cara, lógico que eu morro, o cara tá vindo fotinho, mano. Cara, eu tô vendo o que aconteceu, mano, tô lendo a lore. Que lore, cara, você tá vendo fotinho da culta. Do culto. Que isso? Não, tô vendo o que tá acontecendo aqui, pô. Isso, Galaxy. Aí, ó, olha isso aí, que loucura, pô. Então tá, voltei pra recomeçar. Porra. Vai, recomeça aí. Caralho, essa 12 aí! Eu achei que eu tava com a 12, mas isso aqui é uma bomba de... bala de borracha. Ah. Deixa eu ver, cadê? Banda. Porra, então tinha... Caralho, isso aí não é arma de borracha nunca, mano. Manda no Galaxy pra ver se dói. Recarrega aí. É granada isso daí, não é borracha, não. Vê se dói aí, galera. Dói pra caralho. Ó a bala de borracha. É de borracha Nossa, mesmo? Senhora. Então tem que usar essa também, pra salvar o... Mano, essa daí machuca. Ah, o Fault tinha morrido Mano. Também? Eu já morri, o Fal morreu faz 2 horas e meia, ele ficou quietinho. Ah, é? Cara, que eu preferi tentar meter o Ruxas igual no hospital, tá ligado? Aí não deu Para de certo, meter o Ruxas, porque, cara. Vamos jogar igual a gente jogou no hotel, que no hotel a gente jogou bem. Ah, velho, quando ela tava metendo o Ruxas, vocês não reclamaram, né? Reclamaram sim. Ele é o último vivo, né? A play do hotel foi pica, apesar de a gente ter falhado miseravelmente. A gente falhou do hotel? Não lembro. Foi do streamer, não foi? Sim. Que a gente fez certinho? Não, a do hotel, a do hotel a gente fez. Não, a do streamer foi a caralho, mas deu bom.
Não, a do hotel foi certinho, mano. Então, tá, pior que o Gaules no Payday ontem. Ah não, Payday é fácil. Esse jogo aqui é hardcore, mano. Com caldo de cano. Mano. Engraçadinho, né? Vai, sai de gás, vai. 100%. A porta aqui já tá aberta, Vou entrar aí, não vou parar na porta. Vou entrar, 3, 2, 1. Morreu. Dropou aqui, dropou na minha mão. Oh, por que você matou ela, cara? Por que ela você puxou coisa? Não puxou nada! Tá gravado! Tá gravado na minha câmera! Deleta essa câmera aí. Apaga essa porra aí. Desliga a câmera, Tá, vamos voltar então, vamos começar a gravar de novo. Volta lá do começo, a gente finge que entrou. Fala, galera da corregedoria, bem-vindos ao vlog do Ih, tem sub, foda-se, ó. Tem sub, Granadaro! É o Falcon. Alguém tem luz aí? Ai, tem aqui! Já foi, Nilba. Tem outro na direita. Ah, mas tá com sério problema de direção, tinha cara. Mais coisa aqui em cima. É verdade, ainda, esquerda, mano. Foi mal. Cara, é que no calor do momento eu não consigo pensar, tá ligado? Qual lado é qual? Este bordo bombado, né, mano? Este bordo é direita, bombordo é esquerda. Calma, cara. A gente começa de baixo e vai subindo, pô, do jeito que eu gosto. Alan, calma. Voltar, né? Aqui na minha direita tem, Qual que é a sua direita? Ah, já vi! Puta merda, ele vai entrar na porta, ele vai abrir a porta. Vocês subiram, ela tá aí? Ela tá aí? Ah, acho que tá. É que eu tirei a câmera. Vou chutar. Chuta que eu vou mandar a bala de borracha. Cadê ela? Não enxergo, Galaxy. Direita. Tô tomando, não vejo. Cadê ela? Tá muito escuro, Backup. Tá muito escuro, eu não enxergo! Matou? Matei. Tá, sou eu. Sou eu aqui. Eu não tenho lanterna, tô só com luzinha. Com infravermelho, laser. Raio laser. Eu tô só com raio laser, cara! Acho que ele tá fazendo ditado ali, mano, não sei. Raio gama? Eu tô só com raio laser. Esse lugar tá parecendo aqueles negócios que fabrica vinho, né, mano? Ah, imagina só. Imagina, mano. Tá, ó, demo clear embaixo, hein? Nossa, mas tá bonito aqui embaixo, hein? Porra. Eu não enxergo nada, velho. Isso aqui é foda. Tá bem feito, mano. Night Vision, não tem? Eu não trouxe, né? Não tem necessidade. Tá de dia na missão. Opa! Ai. Tá agora da porta aqui. Tá, pega, mano. Faz o Garfield aí de novo, mano. Pedaço da porta saiu voando, velho. E aí? Vou chegar perto. 3, 2, 1, vou abrir. Não tem opção de abrir. Quer que eu jogue balha de boiaca? Vai. Não tem opção de abrir. Dá licença, cara. Essa porta não tem como. Aí, eu que morro! Mano, o cara ficou 3 horas na porta, não aconteceu nada. Quando eu vou pra porta, eu tomo tiro. Vai, Galagol, vai. Ai, onde? Em cima, cara. Matou? Toma tiro, desce. Vou ver que vai cair e dorme. Nossa, tá mal. LSPD! Boa. Caraca, essas mulheres aqui estão sob efeito de torpecentes, cara. Suspect, ready to go. Não, ninguém tá bem, puro no sul daqui, achei não. Achei machista da sua parte, Galaxy. Cara... Olha o machismo aí, Caralho, cara, essas minas dão bala de tudo quanto é lado, mano. Que isso, eu não vi. Sei lá, cara, no quarto que eu morri ali, a mina saiu da... Aí na sua direita, galera, aí mesmo. Esse mapa é hardcore demais, velho. Pô, eu não lembro das cultistas, não, ó, cara, mudaram o mapa. Esse mapa é novo, porque não era assim, não, mano. Não era assim. Abre um pouquinho. Pô, abre um pouquinho o caralho, velho. Ela tava aí fora. É, mano. Olha lá, ela aí! Vou tentar render. Rendeu porra nenhuma. Rendeu, Galaxy, mano, na moral. Olha lá, o cara nem dá... Ela tá só machucada, pronto. Era a Elaine, a muito drama. Era a Elaine? Tá bom. Era. Nice, fez a missão. Tem uma arma ali na parede, sabe o que eu acho? A gente tem que começar a trazer taser.
pra essas situações. É, que taser. Cara, não, até não, do jeito que esses bots desse jogo são, irmão, quero ver se você conseguir usar o taser, velho. Mas faltou uma pessoa. Nossa, aqui, olha o cultão que tem aí. Olha. Esse aqui é meio Red Dead, não é? Nossa, parece mais ou menos, bem de longe. Não fala de Red Dead, o cara vai querer pisar pra jogar, mano. Ai, de novo! Mamei! Kevin, Calma, Cap. Kevin Mamar? Agora tá valendo. Sai daqui, Kevin Mamar. Vou jogar bala de borracha. Vai jogar a bala? Não, você tem que dar tiro. Ah, só um pouquinho. É que não é de borracha, é uma granada. Ué, é que eu tenho que tirar aqui. Ele não sabe carregar. Aí, calma aí. Eu sou novo aqui nesse negócio SWAT. É. Meu Deus do céu, velho. Essa foi a pior. Gente, a porta tá... Eu não tô enxergando! Aqui! A porta tá de 3-0 em mim aqui, cara. Eu não sei quem que eu assisto. O Galo tenta abrir a porta ou o Cap tenta tirar X1 com a mina. Vê isso aqui, então. Hands up, don't move! O Cap tá por aí! Tem uma mina aí que o Cap tá trocando com ela, Galaxy! Atrás do feno, Galaxy. Como, o Fall morreu? Oh, como é que você morreu já, cara? Eu? É! Ué, vocês desceram os três e deixaram a esquerda sem limpar, morri. Vou bangar lá dentro. Acho que morreu todo mundo, acho. Sou o Galaxy, vai morrer agora. Acabou a bala. Pula nesse buraco, Galaxy, confia! Não confia. Voltou tudo lá pro porão, mano. Parabéns. Parabéns. Mas ele tá vivo, é isso que importa, mano. Tá aqui dentro, ó. Eu vou jogar bala de borracha lá dentro. Vai jogar bala de borracha, cara. Calma aí. Tá lá dentro. Olha essa play. Mano, isso daí não é bala de borracha nunca, mano. Eu não consigo descer aqui. Meu Deus, o jogo tem parede invisível em 2023, mano. Ah, é foda. Aí, ó, acertou. Eu tô vendo a Greg que tá. É, viu? Pegou. Galaxy tá gritando mesmo. Gritando de bala no Galagol. Pelo menos ela perdeu, certeza. Caraca, olha o bagulho batendo no ferro. Eu não enxergo nada, eu tô atirando nas... Eu vi um vulto. Instinto. Vai, o Cap avançou, ele pegou posição. Esse mapa é novo, né, mano? Então, como eu falei, eles refizeram esse mapa. Pô, eles podiam ter deixado aquele outro mapa antigo e ter feito esse aí de novo. A gente se entrega! Olha, a gente se entrega! Cara, sabe o que isso tá parecendo, mano? Oi, fala pra mim. Eu esqueci o jogo. Ô, mas tá bonito, tá? Não tem como. Arma 3 com mod. Opa, hoje? Eu tô com a perna quebrada! Desculpa, moça! Eu quebrei a perna, chutou na porta! Vira de costas. I have to do this. Parecer. E daí before, hein, Galaxy? Jogou? Gostou? Oh, não consegui nem entrar no jogo. Você não conseguiu entrar? Não, fiquei no menu o tempo todo. Ainda bem que se ele jogasse, ele ia gostar, né, mano? É, do jeito que o Galaxy é, gostou de Atlas, né? É. Pô, mas assim, The Day Before falar pra vocês. Ah, não. Nem sabendo que você vai falar, o Cap morreu. Desculpa, era, mano. Eu acho que era scam, mano. Você acha? Eu acho que foi uma tentativa de scan ali, mas nós fomos protegidos pelo direito. Calma, banguei. Bela bang, hein? Porra. Para, puxão! Essa é a chefona, É a chefona, ela tem um olho diferente. Olha o olho pintado dela. Olho pichado? Pintado, cara. Nossa, caralho, você deu uma bica nela, cara. Que isso? Um tapa na careca. Ah, quer ficar fazendo pintura, porra? Tá achando o quê? Caralho, mas ela, pô, ela tem talento, não dá pra negar. Ela fez um corpo aqui de mato? O problema é que ela usa o talento dela pro mal, né, cara? Se usasse pro bem, mano, porra. É fogo, mano. Às vezes ela tenta usar pro bem, mas o bem negou ela. Já foi a missão aí? Não sei. Agora é trazer ordem para o caos. Resgatar todos os civis. É. Eu acho que não tem civil aqui. Passa para esse buraco aí, Galaxy. Vai. Acho que tem, mas eu matei uns dois, pelo menos. Pô, só que eu tô sentindo falta nesse jogo de drone, mano, pra mandar uns dronezinhos, tá ligado? É, porque daí é o Rainbow Six, né? É, daí seria o Rainbow Six. Ai, nossa. Cara, tem uma escultura de mato, velho. Eita, esse jogo dá um sorinho, né? É porque quem morre... Vocês ficam mais tempo assistindo do que jogando, né? Ah, para, irmão. Tava jogando pra caralho. React dá bom no YouTube também, então não tem problema, gente. Fica tranquilo, tá? Não tem problema, depois vocês... Eu tô com a perna quebrada, não consigo... Eu também tô. Eu quebrei a perna. Não dá pra arrumar a perna?
Dá ah. sim. Dá sim, tem que ser no mapa do hospital. Ah. Caraca, esse aqui é o quê? É o Chainsaw Man agora? Nossa, mano. Cara, o problema dessa câmera de spec é que parece que ela roda 30 FPS. Falando em Chainsaw Man... Olha. Eu não sei se é proposital ou não. Lançou mapa novo no Chainsaw Man, hein, mano. Tomou uma bala na testa. Às vezes é proposital, né, pra dar uma vibe. Nossa, ô, esse mapa é da hora, cara, falar a real. Olha esse aqui, velho. Esse mapa tem uma vibes meio terror, né? Eu tô ficando sem bala, tá? Inclusive, acabou com minha munição aqui, né, agora. É, mano, tenta economizar aí. 24 FPS? É, então. Opa, tô esmutado. Às vezes. Pô, devia dar pra pegar as armas do bandido. Não é FPS, cara, é a frequência da câmera, entendeu? Mano, então, mas é isso que eu perguntei. Eu não sei se é proposital ou se é por causa que eu tô vendo outra pessoa, entendeu? Porque nossa, se for meu, proposital, mapa, beleza, mas eu acho muito ruim, velho. Brincadeira. Nossa, eu tenho, pô, mapa, sei lá, umas 6 balas no total, mano. Cap, eu e Tutu e eu. Tá. Vai, a gente se entrega! Morreu. É, o Cap foi, Galaxy. O Cap agora morreu, Galaxy, agora com você. Morri, não. Confia, Galaxy, vai. Ó, 4, 3, 2, direita, Galaxy. Um. Eu sei, eu sei. Nem precisa olhar, Galaxy, só abre e explode. Confia. Calma aí. Mapa grande, né, velho? Que isso? Eita porra, que isso aqui atrás? Abre, eu quero ver, abre! Calma, deixa eu quero explodir. Eu gosto dessa explosão, eu devia ter pegado ela, é mais legal. Bridge! Ah, porra! Ah, porra! Não, esse mapa é muito da hora, velho, nota 2 pelo menos. Olha isso aqui. Cap morreu. Pula, o Cap tá bangando aí embaixo onde você tá, eu acho. Caraca, ela, a pessoa fez uma escultura. Ai, que barulho, que medo. É a mão da natureza. Tá com muita música de medo, tô com medo. Oh, fuck my ass. Que isso? Como é que é, Galaxy? Que isso, cara? Você matou, Galaxy, certeza. Já bringou a ordem de caos. Cara, esse mapa é muito massa, velho. Mapa da hora. Não, ela se rendeu! Eita, eu tenho o dedinho nervoso. Dedinho nervoso, hein? Poma. Nossa, que morte dramática. Não! Nossa, era a última, era a última, mano. Era a última, era a última, era a última. Nossa, cara. Pô, mas essa é. Nossa, esse mapa sozinho, sem os amigos atrapalhando, deve ser muito bom. Deve, deve. Sabe o que eu sinto falta nesse jogo? Tipo, poder trocar o dia e noite, tá ligado? Ou fazer a noite, fazer de dia, acho que seria maneiro. É que ser aleatório, né? Ia ser da hora se fosse aleatório o dia chovendo, chovendo, né? Não tem isso. Chovendo, né? Caindo raio. FG Fantastic! Pau, nunca mais faz isso. Você nunca jogou Combat Arms, mano? Eu achei que o Fantastic era do jogo lá do casal. Do Day Before, eu achei que era os devs do não, Day Before. Do... não, lá do cara que fuck the Oscars lá. No Combat e Arms eu... era... Quem que falou fuck the Oscars? Ah, o cara do... Multiple. O cara do A Way Out e o outro jogo lá, que eu esqueci o nome. Only Murders in the... It Takes Two. Unbelievable. É. Isso. Unbelievable. Ele fala alguma coisa com F também, o diarinho lá com bigode, é. Ele fala... Unbelievable. E aí? Mamãe minha pica. GG, né? É, não tem mais nenhum mapa? Não sei, cara. Eu voltei pro menu sem querer, gente. Eu voltei pro menu também. Ah, não... Então tá bom, então. Collaboration? Collaboration! Ele fica falando que eu tenho uma nova missão disponível desde que eu abri o jogo, chamada Thank You, Come Again. Mas é a primeira missão essa, a gente já fez. A Thank You? Será que mesmo? A gente já fez essa? Fala, lê. Cara, é no posto de gasolina, mas eu não sei se é a mesma. Ah, eles refizeram o posto de gasolina, eles refizeram o posto de gasolina. Tá, então vamos no posto de gasolina. Então vai. Vai ser... mó chato isso. Por que que vai ser chato, Calpe? Calma, Cap, porque tem 3 pessoas no lobby, alguém saiu. Eu vou ter, o meu tá 4. Não, 4. Cap, você tem que ter mais positividade, irmão. Você tá muito pra baixo, eu quero pra cima, mano. Sabe uma coisa que a gente devia fazer? Todo mundo botar máscara de gás e a gente fazer, tipo, entrar jogando com gás. Oh, gostei, ligado? Mano, gostei. Bora? É, o gás, o CS. Como é que é o cara do... Só vou levar gás agora. Eles já terminaram... Ah, a gente terminou uma missão, tá? Não adianta, pô.
Eu vou ser de gás. Ó, todo mundo de máscara. É, vai. Por que, que é a gás, música? Tá bom, ah, bora, não. Vocês vão fazer eu botar todo máscara? Vai, bota. Eu vou pegar, bota a minha granadeira de gás. Isso, pega a granadeira de gás, Vamos fazer uma. Eu vou pegar até a arma de gás, mano. Tá, eu vou de arma de gás, máscara de gás. Máscara de gás. Eu criei divisão noturna. O que, que é arma de gás? Eu vou diminuir o tanto de arma e vou colocar mais gás. Eu vou tirar flash e botar gás. Eu tô levando 5 gás. Tem reminho. Pronto. Eu tô levando 7 gás. Porra, como gás. É que você tem tanto gás? Mano, eu tava com spray de pimenta, eu nunca usei. Como é que eu uso spray? Eu tenho taser. Tô levando 8 gás. Acho que é algum botão. WhatsApp. Cap, você ganhou o sub de presente no meu canal. Oh. Cara, o cara não dá sub nos amigos, é bizarro isso. Ô, oh, Alan, você viu que eu usei aquele token? Eu usei aquele token em você, mano? Você ganhou o sub de presente no meu canal, que mano. Token? Você agradece aí. O token da Twitch? Reembolso, não. Não sei nem o que é token da Twitch. Ah, braco, beleza, mano. Cara, eles deram um monte de tokenzinho de sub. Ah, é? Ah, é. Eu não ganhei, por quê? Talvez seja não seja importante pra Twitch, não ah, sei. Às vezes é isso. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Mano, a música desse lobby parece o Silent Hill 2. Eu tô não pronto, máscara de gás. Nada a ver? Como você é gamer? Ó. Oh. Um ano, hein? Olha, o que que tá escrito aqui, Cap? Fal. Não tem umas vibes, Silent Hill? Tem. Cadê, Galaxy? Putz. Ali. Thank you, come again. Thank you, come again. Easy come, easy. Como é que é aquela música lá? Come as you are together, baby, no matter no. Hã? Oh, easy come. Easy come. Easy come. Caralho, eles fizeram o posto mesmo. Tá bem diferente. Pior que tá mesmo, hein? A gente tá começando do outro lado agora. Ó, abre a porta. Já, vou abrir a porta. Não, cara! Como que o gás vai abrir a porta, animal? Pra quê? Pra quê? Meu querido, é só pra smoke, pra eles não verem nós abrindo. Você tá vendo um monte de vidro. É, e nem a gente enxerga. Mas isso é gás lacrimogênico, velho. Ó, já tem gente ali. É gás termogênico isso aqui. Pronto, isso. Joguei gás. Nossa, o tiozão aqui tá mal já. Já dropou a arma, já ficou enxerga. Era livro? Taca gás, taca gás. Quero ver gás. Cara, eu juro que eu vi uma arma voando. Um civil. Ah, não, era a arma mesmo, mano. Porra. Os caras estão tudo tossindo aqui, velho. Tá. Tossindo. Tá todo mundo tossindo. Quebrei aqui já, vou tacar gás aqui também. Taca gás! Puta merda, gente. Deu ruim, deu ruim. Deu ruim pro Galagol. É gás, é gás. O cara fez de refém aqui um cara, mano. A arma do cara aqui, mano. A arma do cara aqui. Eu matei um civil sem querer, gente, porque ele fez de refém. Ah, tem cara aí, tem cara aí. Taca gás. Tá todo mundo chorando aqui de gás. Cara, tá todo mundo tossindo aqui. E Bangaro? Boa, boa. Caracas, a gente. Banguei na frente, foi mal. Nossa, Galaxy! Que, pra que alguém trouxe bang, mano? Ué, porque bang e smoke é o meta, né? Ai, que é isso? Ai, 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 vou tacar gás, vou tacar gás. Ai, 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 eu não tô conseguindo controlar meu. Nossa, nossa. Cara, nossa. Tava testando o taser, né, Fal? Precisava testar pra ver se funciona. E a cozinha, já olharam? Taca gás. Que é isso? O que você fez? Taca gás. Tava testando uma coronhada aqui, mano. Precisava testar pra gente, tem um cachorrinho morto aqui. Não olha. Ah, não. Não olha? Não. Por quê? Não quero ver, não quero ver. Taca gás. Vem cá, Ala. Vem cá, vem cá. Eu não quero ver cachorro morto. Você fala, não olha e me chama pra ver, cara. Taca gás. Cara. Não sou psicopata, não. Pescotapa, mano. É só um pixel, cara. Cara, vocês não estão prendendo os meliante, tropa. Que eu isso? Eu não vi ninguém ainda, velho. É, também tá com tanto gás, né? Não é? Esse tá preso? Por que eu não consigo? Ah, esse tá preso. Caraca, esse cara aqui não tá bem, não. Olha esse cara aqui, mano. Mano, o cara nem liga.
O cara é nem liga. Pô, que é graça, gente. Eu quero rir também. Cara, é a melhor placa já feita. Esse cara aqui não liga pro gás, mano. Caraca, impressionante. Mano, é a melhor placa do mundo, cara. Que isso? Eu tô longe de vocês. O cara não liga pro gás, mano. Completamos o objetivo de resgatar o civil. Falta encontrar a Crystal Layton. Cadê? Cadê, Fal? Ai, cara. Esse cara ali não tá nem aí pro gás, mano. Olha só. Tá nem aí pro gás. Vou sacar um gás ali nele, ali, ó. Ó lá. Que cara, gente. Ali, o cara ali, ó. Ó lá. Vai nem se abalar. Ó. Olha isso. Ele nem se mexe, mano. Olha esse cara. Cara, eu vou de taser, tá? Falta só uma pessoa. Acho que eu menti, mano. É, galera, você mentiu muito feio pra gente. Eu achei zoado. Mentido, desculpa. Cara, cadê as pessoas desse Falta mapa? Uma pessoa pra gente achar. Falta uma pessoa. Só uma pessoa. Eu tô com o taser na mão pra tentar pegar ela viva. Tira esse. Tá um arraso? Tá um arraso. Tá uma... Oh, ouvi. Olha dentro dos armários, gente. Às vezes o cara passa escondendo no armário, hein. Mentira, teu cu. É sério. Duvido. Eu duvido também. Como que olha dentro de armário, cara? Nem dá pra abrir armário. Mas tem alguns armários, dá pra interagir, cara. Olha aqui, olha a minha câmera. Tá vendo? Não. Ah, vi. Aqui, ó. Tá. Pronto, acabou. Aí, achei! Onde tava? Onde que tava? Aqui, achei! Aqui no canto, olha na minha câmera. Mentira. Oxi! Aí, quem falou que ele nunca completou uma missão? 100% sem matar ninguém. Aê! Chupa! Chupa! É a tropa dos gasosos, caralho. O Galaxy matou um civil, mano. Eu matei um civil, gente. Ah, Galaxy, na moral, mano. É a tropa dos gasosos, porra. Olha lá, 100% mesmo, olha lá. É a tropa da Maria Fumaça, caralho. Não, fala. Você esquece. A linha. Eu esqueço que tem que ter a linha quando tá perto de vocês. Esqueço. Me vê um A. Me vê um S. Nossa, Galaxy, essa palminha aí me lembrou de outra coisa. Palmão dele, né? E aí? Lembrou do Alan. Tem mais alguma nova? Não, uma barbaridade. Não. Vê aí, apareceu missão nova pra você não agora? Não aparece, sumiu a cara. Não aparece missão nova, é as mesmas. Sumiu a mensagem? Sumiu a mensagem? Acho que sumiu. Nossa. Ah, agora a próxima é a Twisted Nerve, mas acho que tá indo em ordem, tá ligado? Não. Twisted Nerve a gente já fez, É a primeira que a gente fez, mano, na época. Eu lembro desse lugar. Como é que é? Fala. Ué, cara, não. A gente entrava e tinha que matar o... Não, só translate pra mim. Cara, mas você vai lembrar. É aquela casa que a gente entrava e tinha uns túnel, tá ligado? Uhum, sei, sei. Tinha uma criança, não tinha na cama lá? É, não sei se era essa que tinha criança. Não lembro se era essa que tinha criança. Acho que talvez não fosse essa. Por que tá escrito cu aqui? Nossa, tá escrito cu, cara. Ah, nossa, do nosso tablet aqui. Cara, essa The Spider eu não lembro. A gente fez essa? The Spider eu não lembro. Como é que é? Leia, Lore. É coisa de pornografia. Ah, é a casa, é a mansão? Não é mansão. É tipo uma casa aqui, uma festa de crianças, não, essas coisas? Não, parece ser um... É nova essa daqui? Então bota. Ah, mas coisa de pornografia. Ah, isso aí é diferente mesmo, não lembro disso aí. Isso aí faz mal. Spider? É, isso aí é novo mesmo, parece uma boa. Cara, mas a gente vai matar os... Quer dizer, matar não, nós vamos... Isso aí tinha que ter jogado naquela semana, naquele dia lá que ele mudou as regras. Falou? Você assiste, Paulo, essas lives da Twitch? O peru dele, né? Não. Eu não assisto, não, tá maluco? Entendi. Tá maluco. Eu posso ser recomendado, é só isso. Eu só assisto a live do Capjoga, mano. Você é um mentiroso do caralho que eu vi a tua retrospectiva. E só eu não apareci lá. Mas o cara faz três lives, é? Você começou a fazer live esse ano, mano. Pra mim agora, me poupe, velho. Como é que você começou a fazer live, cara? Tô aqui desde 2012, velho. Você tá louco, porra? Ah, uma vez por semana não conta, né, velho? Os caras fazem live todo dia aí. Hipócrita. Aí ela faz o bizu aí. E aí, quando é que a gente vai começar o gás?
Agora, comecei. Ah, é pra fazer o gás? Ah, tá. Calma, mas aqui... É, mas é que aqui... Opa, na esquerda. É que calma, o gás... Se encana por isso. Não é a... Olha por baixo aí, Galaxy. Olha por baixo. Nada, por baixo. Nada aqui, vai, tudo clear. Olha por baixo. Olha por baixo. Ué, é a rua? Eu acho que a gente tem que ir pro subsolo. Opa, tem um cara aqui, tem um cara aqui. Refém, refém. Caramba, esse banco recaro aqui, ó. Ó, lá na frente, lá na frente tem um cara. Não sei se é do bem ou do mal, mano. Caramba. Vou dar um tiro na perna dele, só por precaução. Alan, não é assim, cara. Cara, não acertou. Ele tá mijando? Calma. Ele tá mijando, cara. Calma, tá querendo a cara dele. Agora. Ai, mija nossa. Na fumaça aí, irmão. Você não tá ouvindo a gente falar, não, seu cassino? O cara mijando, os caras tá com uma bomba de fumaça no maluco aí. Foda. Vai mijar com os olhos agora! Que isso, Paulo? Na moral, mano. Cara. Eu morri! Vai, vai, Cap. Pera aí, Cap. Garana, vem, cuidado! Moça. E-girl, vira de costas, vira de costas. Quê? Mano, vocês vão prender a mina no meio da fumaça. Sai da frente! Puta gemidão, velho. Que isso, cara? Que isso? Sai, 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 granadei! Você aqui atrás de mim, mano. Você morreu? Quase. Tá maluco, eu quase morri. Vai, vai. Ele tá saindo, ele tá fugindo. Já foi, já foi, já foi, já foi. Já peguei, já peguei. Pô, acho que a gente achou o meta, hein? Eu não tô enxergando. Vai pegar isso, mano. Não esquece de pegar as armas. Nossa, que estrela é essa, mano? Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Vou tacar gás. Tá tossindo, tá tossindo, filho da puta. Tá, sou eu aqui. Alguém morreu. Esse gás alguém aí, caiu. Esse gás do café tava meio torto, mano. Calma que eu gasifiquei ele. Cuidado, tá aí. Relaxa, relaxa, atirei. Ai, cara. Ah, morrendo de tanso, hein. Pô, mas você falou que tacou o gás. Eu na hora que o gás sumiu da minha câmera, que eu consegui enxergar algo, eu tomei uma bala. Aí é falta de competência sua. Segundo andar? Tem segundo andar? Vixe, será? Tá, aqui embaixo tá clear. Acabou meus gás, viu? Só pra avisar. Você não isso, trouxe a granada também de gás? Eu trouxe o trem. Pega no meu corpo, pega no meu corpo. Tem granada pra caramba lá. Onde esse cara veio? O cara veio tentar soltar a mulher, mano. Ali, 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 ali. Tem mais aqui. Ah, tinha uma mina aqui. Eu não tinha visto. É irmã gêmea, irmã gêmea. É a mesma mina, cara. Não é a mesma, é outra. É, o Cap foi. Nossa, o Cap foi. O cara tentou puxar a arma em mim, velho. Não conseguiu, não clicou. Não clicou, né? Onde vocês falaram que tem segundo andar? Acho que não é segundo andar, é só uma extensão do... É segundo subsolo. Aqui, ó, na minha esquerda, pra esquerda. Vocês reportaram meu corpo, analisaram minha arma. Ô, time, vocês estão demais, mano. Que isso? Sim, galera. Banheiro livre. Quer dizer, Fal. Jorge. Atiraram no pé do Galaxy, hein, mano. Nossa, eu chutei a bolinha! Segundo andar, segundo andar, segundo andar! Olha a bolinha! Vai, Cap, bola na rede pra fazer o gol, estudando, gol, gol do Cap, joga! Olha a bolinha! Cap, uou! Opa! Opa! Ei, ei, ela tá tirando selfie aqui! Ah, SWAT me prendendo aqui, gente! Quem que usou força não autorizada? Eu, mano. O Galaxy deu uma coronhada aqui. Na cara da mulher, eu, mano. Eu não consegui, ela começou a tirar selfie, cara. Pô, ela é só fã, velho. Você não é um Galaxy, gol, mano. The Beagles. O Cap foi, o Cap foi, o Cap foi. O Cap foi, mano. O Alan não conseguiu dar um eu matei. Cover pro cara, velho. Pronto, acabou. Como é que você sabe que acabou? Apareceu escrito que acabou. Ah, é? Calma aí, deixa eu só prender os últimos caras aqui e reportar o...
Não esquece de prender todo mundo, aí finaliza. Aí, ó, fizemos outra missão, prende cara. Prende arma, prende arma, prende arma. Era o bonde do gasoso que tava faltando, mano. Arma no seu pé, Galaxy, no seu pé. Não tem nada no meu pé. Tem sim, tô vendo. Na minha não tem. É bugado, tem, é bugado. Às vezes você vê coisa que eu não vejo. Mas tem uma umpizinha por aí. Dá uma procurada pra você ver se não acha. Que isso, o carrinho tá... Oh. Oxi! Tá possuído essa porra aí? Tá possuído esse aí, mano. Ai, mano. Porque você prende o corpo dos mortos? É ah, robô cara, vai que o bicho mano, volta à vida, né? Nunca se sabe. É um robô automático, né? E aí, Galaxy, acabou. Vamos fechar aí a missão da Y aí? Ah, vamos, tá. Mais um A, hein? Eu acho que essa daí vai ser B. Nossa, por causa da incompetência dos amigos. Eu não acho que vai amigos. Ser A, não. Morreu dois amigos. Né? O Galaxy rápido, usou cara, força não autorizada. É. Ó. Oh. Ó, oh, B de... Ah. 2015, mano, o ano que eu nasci. Tudo por causa da força não autorizada. Caralho, galera, você tem 18 mano. Anos. Parabéns, Galaxy. Porra. Não. Na moral... Ai, preciso mijar, mano. Drop your weapons! Drop your weapons! E aí, GG? Tem mais algum novo, não? Era isso? Vê aí, Alan, se tem mais algum cara, novo. Cara, sei lá, cara, eu não sei. Já falei que eu não sei qual que é os mapas novos, mano. Eles falam pra mim como se eu... Então, já é só ele olhar, ver. Tá ali, tá disponível pra tropa inteira. Mas fala aí, mano. Não dá pra olhar, não. A gente não dá, consegue é só ver. O host, cara. Ah, é? É. Mano, eu vou... Ó, vou pegar um cappuccino. Mafioso? Nossa, eu pedi um cappuccino aqui na máquina de café. Aonde, aonde, aonde? Aqui, ó, pedi um cappuccino aqui. Aqui, onde é que eu pago? Aqui, ok. Sabe que é meu, eu que botei moeda. Ai, preciso mijar. Cadê a máquina de café? Eu quero. Aqui, ó, botei o um copinho. O cappuccinozinho. Aonde você botou aí, um cap? Aqui. Eu quero tomar aqui um cap. Aqui dentro, do briefing. Ó, caraca. Olha. Caraca. Pô, tá enchendo o copo mesmo. Ai, que delícia, cara. Cassino, caralho, encheu mesmo. Botei a tampa. Ele pegou um cappuccino, eu também quero. Tô tomando. Nossa, meu Deus! Vai, vai, eu vou ser o próximo. Mafioso, mano. Caraca, cara, mano, eu vou de... Acho que eu vou de um espresso ou um macchiato, tá? Vai, eu vou tomar... Vai. Eu vou tomar... O que que eu tô tomando? Eu tô na não, fila aí, aqui, mano. Eu tô na fila aqui. Ah, fila eu vou aqui, tomar mano. Uma língua. Tem donuts? Gostoso, onde tá? Pega donuts? Eu vou deixar você na frente, tá? Onde pega donuts? Um eu quero fazer inveja. Quem quiser comer a minha rosquinha... Ah, eu não tenho moeda, mano. Tem que ter moeda, eu não tenho. Onde pega donuts? É você, Fal. Você tem que usar aí. Ué, mas eu não tenho... Esquece de colocar a tampa, caralho, hein. Que hambúrguer absurdo, velho! Ah, lá, do tá fazendo um negocinho, ó. Ah lá, tá fazendo lá. Na mesa do coroa. Ah, mas não dá pra caraca, pegar. Cara, animação Pixar Cobb. Minha nossa, vez agora, tá? Tá, eu sou o próximo, eu sou olha, o próximo. Eu vou querer um lemon tea, ok? Tá, tá. Um lemon tea, botar uma moedinha. Olha, o velho colocou a bengala dele no buraco, mano. Certinho. Eu vi. Caramba! Oh, olha, verdinho, olha. É verdinho. Caralho, é verdinho. Verdinho, cara. Verdinho, lógico. Obrigado, vai botar aqui. Tá, agora eu vou... Cara, eu acho que eu vou de... Ah, eu vou de maquiagem. Ordem no tribunal, ordem. Se dá mais buff, mais dano. Eu tenho ah, é que botar verdade, moeda? Aqui, ó. Eu tô com um buff de. Aqui, ó, na direita aí, ó. Ah, calma aí, deixa eu escolher o seu. Calma. Vou escolher vou primeiro o maquiato, também, eu boto a moedinha. Aí o copinho. Cadê o copinho? Bota aí. Ô, oh, porra, calma. Coloca todas as moedas que precisa, não é só uma, não. Ah, não é só uma? Não, né? Tá achando que é festa, caralho? A minha foi só uma. Só se alguém já tinha pago pra mim e eu não sabia. Caralho, são duas não, moedas, mano. O meu cappuccino foi mano. Três moedas, meu cappuccino. A minha foi uma, o meu foi dois. Meu também, você tomou chá que nojeira, pô. E aí, mano, não vai cara. Começar essa porra, não? Aperta o botão, né, cara? Oxi. Roubaram o meu copo! Que botão, mano, cara? O maluco aí, cara. Não nossa. Sabe fazer um café. O cara não é de café. Cara, na moral, cara. Essa máquina é terrível. Que pô de máquina, você tem que apertar o botão... Não, essa máquina é horrível. E se a pessoa tem problema nas costas, ela tem que chutar o botão, mano? Que porra é essa de máquina é essa, ó, velho? Não faz nem sentido. Ó o burguês reclamando. Oxi. Cara, daí ela não pega o café, mano. Simples. Tá pelo amor de Deus. Oh, um gole só. Tava bom, tava bom. Que delícia. Nossa, aqui tá 2 FPS pra mim. É o ray tracing do café. É o café entrando na minha veia. Ah, esse é novo! Esse é novo. Gosta vino?
Oh, começou já? Eu fui pegar uva, mano. Ô, seus cu de apito. Que foi o cabeça de pica? O que foi o cabeça de jeregotango? Começou sozinho, você fala alguma coisa. Não, eu sei. Você viu que esse aqui é o resto dele? Vinha. Olha pro lado aí. É bonito, hein? Olha pra trás, pra trás. Ah, você caiu da pegadinha! Ah, engraçado porque tá sem arma na mão pra mim. Olha, tira a arma da mão e volta aí. Que isso, você tá comendo a arma, mano. Tô comendo uva. O que você tá comendo? Uva. Porra, mas qual é o tamanho dessa uva, irmão? É que não sei se você sabe, num cacho não vem uma só, né? Vem várias. Ah, você mas você põe o cacho inteiro, inteiro velho? Cachinho! Com o caule e tudo, né? Com o caule e tudo. O cacho inteiro na boca, mano. Tá maluco, cara? Você quer engasgar? Você fala, mano. Que quando eu boto inteiro na tua uva. Boca, você engasga, pô? O quê? Nada. Oi? Já falei pra ti, olha aí, mano, tamo no Red Dead, cara. Não, tá lindo, aqui, tá lindo, só falta a zaga caçando é o único mapa que a gente não foi ainda, a gente podia tentar dar um perfect não, nesse. E tem o do elefante também, né, que é da escola. Pô, esse mapa tá bem bonito, cara. Tá bonito, caramba. Né? Qual que é o objetivo, alguém viu? Eu vou olhar aqui pra vocês, tá? Ó, o objetivo é bring order e rescue civils. Isso, é civils e bring order. Bandido, bandido! Drop. Por que você fez isso? Drop. Ué, cara, porque a gente é o bonde da fumaça, caralho. É a Maria Fumaça aqui, vamos. A Maria Fumaça tá passando, caralho. Esquadrilha da Fumaça. Ai. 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 Tira. Tem mais gente tossindo aqui, tô ouvindo tosse. Acho que tá em cima. Aqui, achei. Lá de fora, achei. Tira que eu vou cagar. Ô, esse aqui tava de shotgun, esse aqui é bandido. Muita tosse. Foi todo mundo? Tem um aqui fora, tá marcado. Mirinha na cabaça. Hã? Quê? Fal? Você mirou na cabaça, mano. Poxa, tô... Isso, Fal. Tão dando bala aqui, tá? Descabaçou, Fal. Cadê as balas? Não tô, cara. Com a boquinha cheia de uva. Nossa, correu pro alarme! Disparou o alarme no carro, mano. Isso de ajuda. Caraca, aqui, mano. Olha o camaruzão aqui. Eu tô ouvindo tocinha, Isso não é um camaro, né? Isso é um Dodge, mano. Dodge, mano, já. Ah, cara, você já tá aqui. Ai, cara, que saco. Tudo mesmo carro, tudo anda. Tem um mano secreto aqui. Faz ele virar de costas. Não, a gente vai meter, mano, perfect esse daqui. Loucos. Cara, ué, vai é já? OP, a tática da fumaça é OP. É o meta. Os civis já tão se tiver alguém da polícia pesado. Assistindo, fica a dica, tá? Esse aqui é um Challenger SRT, Alan? Não vou vi. Jogar a granada pelo... Não te perguntei nada. Seu cu na minha mão. Bora. Pô, pior que eu vi um Challenger em São Paulo esses dias, mano. Esses dias, porra nenhuma, foi antes de eu viajar. Granada! Tô sangrando. Vai, já dominamos aqui, Galaxy. E peguei passaporte aqui, ó. Passaporte confiscados. Passaporte? Confisca tudo. No México aqui, ó. Tão querendo fortificar. Falsificar. Tão falsificando. Ah, é um túnel de acesso. O Cap foi. O Cap caiu. Ele foi. Alô? Eu caí? Eu caí no jogo? Não, voltei. Não. Nossa, lagou tudo aqui. Olha por baixo aqui, eu vou jogar uma granada por cima. Olha. Tô descendo, deixa eu ligar a câmera mais da rede. É um túnel subsolo, não vejo nada. Nossa, mas um subsolo, quem diria? Isso aqui é novo. Putz. Vou meter na esquerdinha. Esquerdinha. Aí, match. Caralho, cara, agora eu tô me sentindo na SWAT. Não enxergo os nada. Os caras da SWAT vendo o Alan falar isso. Na frente. Calma. Deixa eu granada lá na frente. Granadei. Tem mais, tá ali, tá tossindo. Calma. Aê. Entendeu? Sem fazer Windows, hein? Não abra janelas. Caramba, não para de descer esse túnel, velho. É, mano, é, o cara até um engenheiro aqui, ó. A gente vai sair lá no Tem uma porta aqui, vou granadar, calma.
Vou olhar a esquerda. Prendendo item, relaxa. Ô, louco, que play, hein? Acabou. Todo mundo no chão. Nossa, deu um soco na cara dele. Não esquece das armas, não esquece das armas. Acabou minhas balas, tá? Andar de baixo aqui tem coisa. A gente tá numa catacumba aqui muito louca, mano. É o SUS aqui, mano. Pô, calma aí, gente, calma aí. Fechar essa porta aqui, só por precaução. Tô me sentindo na UPA. Tem nada aí? Não, tá cagando. Todo mundo tossindo, mano. Tem, pô. Tossindo, ambiente. É as catacumbas escuro, aqui, mano, do faraó. Sou faraó, sou faraó! Para com isso. Ô, tem cara aqui, Galaxy. Cara, eu vou morrer que eu vim sozinho, tá? Eu tô sem mais. E eu não tenho mais gás. É, eu acabei com meus gás. Boa, jogou bem essa. Boa. Vou jogar pra direita. Isso foi uma bang. Não foi um gás. Sou eu! Calma, eu tô saindo. Calma, sou eu! Sou eu! É provisório. Estão cego dos olhos! Que susto, cara. Eu achei que ia ficar cego pra sempre. Cara, alguém tem gás pra essa sala aí? Essa sala tá meio sus. Essa aqui que eu tô? Essa aqui que eu tô, que eu acabei de entrar. Tá livre essa aqui. Ah lá, falei? Quem morreu? Mal, quem morreu? Mal. Uso de força não autorizado. Ele matou um civil, cara. Matou um civil. Não, um civil com uma shotgun na mão. Ué, cara, ele só tava guardando o negócio de arma. Ele tá vivo ainda. Ele só tá ferido. Oxi! Não, agora ele tá morrendo afogado. Cara, você vai matar o cara afogado, mano. É, ele tá com uma touca, joga por tá cima o gás, joga por cima o gás aqui, ó. Joga por cima. Caralho, que túnel grande, mano. Joga. Enorme. Joguei por cima. Isso, abriu a porta antes do gás estourar, ó. Parabéns. Daqui a pouco alguém morre com um tiro na cabeça. Ah, não, cadê você? Tem muita gente comigo, eu preciso de ajuda. Onde você tá? No túnel. Tá, ok. Pô, mano, no túnel, incrível. Eu tô depois de uma porta aqui no túnel. Aqui. Okay. E o pior é que eu não tenho luz, tá ligado? Isso que é foda. Cara, aí foi falta de preparo pra missão, né? Tal. O cara vê o briefing. Nossa, tem uma caverna cheia de estalagmites e até pinturas pré-históricas. Eu prendo ele, Fal. Eu prendo ele. Eu tô miado, vai você, não tô miadão. Nunca, cara. Ó, sou eu aqui. Ô, eu tô atrás de você. Ó, é aqui que tem cara, tem cara, Cap. Aqui na esquerda, ó. Aqui nessa sala aqui tá perigosa. Aqui, calma aí, Fal. Quer usar fumaça? É, tem cara aqui, tem cara aqui. Ele tá carregando uma arma invisível, ok. Ok, calma. Tem que granador. Joga por cima. Não dá? Boa, Cap, boa, Cap. Pera aí, eu vou abrir. Boa, aqui foi, Nossa. Eu puxei o cara. Tá no gás, vai. Ok, dropou. Show. Tá. Tem na direita. Eu não tô achando a arma dele, achei. Essa aqui é de onde eles vieram. Bom demais. Tá, tem as cavernas, agora. Vem pras cavernas. Vem aqui. Ó, uma porta zona no final aí. Eu acho que é a caverna aqui, viu? Pera eu. Merecido. Primeiro cabeça de tabaco. Eu não tenho mais smoke, cara. Acabou. Mas eu tenho, cara. Eu tenho um monte. Cara, desculpa, eu sou precoce. É, precoce não me serve. Vou ter que recuar. Porra, foi mal, tropa. Sai da frente, matei sai da frente, que eu vou esmocar. Pronto, foi. Vamos aí, pegar acabou. as evidências. É o último, será? É, era o último, completou a missão. Ah, mentira, velho, que eu morri. O Alan morreu pros últimos, mano. O último, cara, era um só, mano. Nossa, mano, é maior grande aqui. Pera, aquilo é um cara? Porra. Cadê a arma desse Jeregotango, velho? A arma do Jeregotango sumiu, irmão. Eu vejo a arma, deve ter caído na água. Aí, arma, na tua frente, Fal. Pelo menos na minha câmera. É, acho que bugou. Esse era o objetivo final, era achar esse barquinho. Pô, vê se você acha as armas aqui, galera. Por que você tá falando assim, cara? Eu tô com sono. Put your fucking hands up. Gente, eu não achei as armas. Pestre. Hands up now. Drop LMPD, don't move. Porra. Pô, bonitão esse mapa também, caraca. Bonito, os cara, esse jogo é bem bonito, mano. Os caras mandaram bem. Outro que é bem bonito também é aquele... Como é que é? Dark, Beautiful Dark, caverna, né? Mano. Que perigo cair um pedaço de terra assim.
Acho que é Beautiful Dark. Na moral, essa daqui tem que ser A mais, velho. Que missão perfeita que a gente fez tirando o Alan incompetente. Não, se você não tivesse deixado eu morrer, ia ser A mais. Ah, mas se você não tivesse. Mas não dá debuff. A B? B de. Evidência segurada. Não, não teve nenhum debuff. Não teve nenhum debuff. Foi as evidências, mano. 9 de 17. Faltou evidência, faltou evidência. Ah, mas não pode ter que fazer sem morrer, né, cara? Putz, acabou então? Ah, acabou, né? Tem a da escola lá, da escola. Ah, tanto faz, cara. Vai a da escola, vai. Me chama aí que eu. Chega de mentira, de dizer que não te quero. Vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Ó, chamaram o Alan pra ficar cantando aqui na delegacia. Vocês querem entrar pela saída norte ou saída sul? Mentira de dizer que não te quero. Sei lá. Eu te quero mais que tudo. Vou pelo sul, porque eu prefiro o sul. Com você eu uso escudo. Poxa, tá faltando uma pessoa aqui. E o Galaxy não. Nossa, eu desbloqueei um monte de item. Tem que esperar ele logar para a partida começar. Por que o Galaxy saiu? Ele foi pro menu. Infelizmente, voltei pro menu de novo. Ele é muito burro. Ele é muito burro. É o Gala burro. Ele é burro demais. Porra, Galaxy. Eu não deixava, hein, mano. Dessa forma, cara. Seus amigos aí, mano. Eu não sou amigo desse cara, não, mano. Eu não sou amigo de ninguém aqui. É, por isso que vocês nunca jogaram nenhum jogo de luta com ele, né? Vocês só são meus colegas de trabalho, já falei. Tá vendo, né, Galaxy? Tá vendo, né? Não quero nenhum tipo de envolvimento. Se eu fosse você, eu não chamava eles pra comer um japonês, mano. Oxi. Pô. Caraca, olha a prisão. Mas tá o Galaxy lotado, nem come japonês, cara. Pois é. Essa é a questão. Gente, a cadeia tá lotada, mano. Tá feio. Olha o tanto de gente presa aqui. Essa é a galera que a gente prendeu. Tá ligado? A gente prendeu agora, você sabe, né? Mas olha o tanto de gente, mano. Não cabe mais. Tem muita gente por metro quadrado também. Aqui. Onde é que tá? Onde é que é? Acho que é do outro lado. Então as pessoas que a gente perdeu também? Deixa eu ver a câmera do Fall. Que a gente perdeu, sim. Sim, tem um mural com a foto de todas as famílias que ficaram órfãs e com Windows e Windows. Só as janelas. Training Facility. Ah, ó. Oh. Aqui que é o PVP, ó. É mesmo? Uhum. E aí, vamos dar gol aí? Vamos dar ready? Tem esse cara na frente da porta aí, folgadão pra caralho. Ah, esse é um bunda mole. Vamos dar gol, pô. Dei ready. É um bunda mole. Caraca, tem uma... Nossa, tem um memorando aqui das pessoas que faleceram, mano. E parece que é nome de pessoas de verdade, de policiais de verdade. E tem até quem matou ali, que tava ali, Alan Zoca e Fal. Que mentira, cara. Eu nunca matei inocente nesse jogo. O cara virou Chaves. O meu nome é... Tem PVP esse jogo? Eu não sei, mano, se tem PVP. Não. Cara, O SWAT 4 tinha, né, mano? Nossa, eles são tudo iguais. Eu sou a única pessoa diferente aqui. Não, não, olha e meu você colete. Você é o líder, né? Meu colete é mais claro que o deles, tá? Ah, não, é, minha roupa. Pela... Nossa, tá muito claro. Rapaziada, o bagulho é sério aqui, tá? Não, o bagulho é sério. Vai. Gás, gasoso. É sério, equipe gasosa. A missão é séria que o bagulho é... Equipe gasosa chegando, senhor. Ó, equipe gasosa. Vou falar o briefing aqui, tá? Ah. Resgatar todos os civis e temos uma bomba 10 minutos. O que é bomba equipe 10 minutos? Equipe gasosa caminho. Temos uma ameaça de bomba, 10 minutos restantes. Tem um polícia aqui. Equipe gasosa caminho, capitão. Tá, mas só tem um cara só que a gente equipe gasosa. São vários. Calma, achei um mano aqui. Ai! Oh! Ai, que isso? É. Caralho, irmão, o cara só meteu ruchas. Ele te matou e dançou um break depois ainda. O cara só meteu ruchas. Não, restart. Aqui já é restart, vai. Restarta logo. Mano, o cara abriu a porta. Mano, o cara abriu a porta e me deu bala. O reflexo não tá em dia, hein, mano. Pô, achei que você era jovem. Irmão, é que o computador ele pensa mais rápido que o humano, tá ligado? Poxa, mas pô, foi muito mais rápido então, pelo jeito, né? Pra você falar pra mim de reflexo, chega a ser até uma ofensa, eu acho, né? Ué, cara. O cara é campeão de combate a armas, deu entrevista pro Tichinha, velho. E pro Coloboco. Oh, e se a gente entrasse pro outro lugar, tá ligado? Tipo aqui assim, lateral. É, pela esquerdinha aqui, bora. Boa, gostei. Boa, gostei. O Galaxy, às vezes ele pensa, né, mano? Às vezes ele fala alguma coisa útil. É raro, né? Gente, ó, seguinte, eu vou passar aqui embaixo, sempre. Ó.
corpos. Vai, já tô com a smoke na mão. Vai, vai, vai. Não precisa, não precisa, não precisa. Certeza? Eu jogo. Certeza? O cara ameaçando. Calma, muito, cara. O cara é tarado. Espera, da smoke. Espera, é, mano. Cara, eu sei que você curte uma fumaça, Palma. Mas... Tem terceiro andar, tem terceiro andar. Que isso, cara? Os moleques são insanos. Não, retrai, restart. Não, moral, cara. Que cara, oh, mano, é muita incompetência. Irmão, eu dou o benefício da dúvida pros caras e os caras não têm a dúvida. Eles me batem. Eles não têm, eles não têm. Eles não têm medo de morrer, Alan. Isso que é real. É, pra você ver, mano. Na vida real é assim, mano. Porra, irmão. Que isso, cara? Não, eu não vou mais na frente. Eu cansei. Porque parece que eu sou ruim. Porque eu sou o entre fragger e daí sobra pra mim você receber as críticas, tá ligado? Não, deixa com o Galagol, cara. Relaxa. Ó, ó. Calma, eu vou olhar de novo. Eu não vou mais ser entre fragger, velho. Deixa que eu vou, então. Não, você sem falar isso desiste no meio, fica parado. Vai, já puxei então a granada, vai, vai, não vai. Não precisa, não precisa. Não, relaxa, vai, vai, tá vai, tranquilo, vai. Vai, vai, vai. Se eu ouvir, tira, eu jogo. Vai, vai, vai. Ó, já vou abrir aqui e vou dar uma bala naquele cara. Vem comigo. Ó, a escada é minha, a escada é minha. Escada é minha. Gente, vai ser tão engraçado quando aqui algum deles tomar uma bala, porque, ó, ó. Abre essa porta, abre essa porta aqui, vai. Eu vou jogar. E aí, Smoke? É a rua, é. Fal, você tá com na rua. Não, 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 tá aqui. Fecha a porta, seus gerigotango. Aqui onde, Cap? Tá aí, apitando. Tá? A bomba tá aqui mesmo, tá aqui, ó. As costas é minha, as costas é minha. Segura o bombe, segura o bombe. Meu Deus, bombe. Eu virei entre fragger. Abre essa porta, vai. Calma, eu vou meter uma granada só por precaução, mano. Uma granada? Why? Tô desarmando a bomba. Desarma. Tô marcando, tô marcando. Tá, a escada da direita é minha, a escada da direita é minha. O Fal não solta essa smoke por nada. Eu vou jogar, eu vou jogar. Dele. Calma, vai ter um momento certo pra jogar, irmão. Vai ter um momento, calma. Tá, bomba da... Ai! Joguei, joguei a granada! Heads up! Espera, deixa ele se render! Pô, Galaxy, ele se rendeu aí, tá vendo? Era só ele ter esperado, mano. Tem alguém cuspindo aqui. Aqui, ó, tem um civil aqui, tem um civil. Calma, calma. Inspira pelo nariz e respira pela orelha. Olha o sistema solar. Smocou? Boa. Ah, na comunicação. Smokei, smokei e a situação aqui já peguei um. Quer dizer, eu tô ouvindo alguém tossindo, mas não vejo. Aqui dentro, aqui dentro, aqui dentro. Dá o bracinho, dá o bracinho. Desce, moça, desce! Tá aqui, tá aqui dentro. Eu não vou mais na frente, não, mano. Eu falei, eu esqueço, eu continuo indo na frente. Eu tô na biblioteca, eu tô na biblioteca. Olha essa porta pra mim, olha essa porta pra mim aqui. Qual das? Aqui, ó, que eu tô pingando aqui, ó. Tem uma pessoa aí, mas acho que tá safe, pode ir. Tá ali, tô mirando. Calma, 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 eu tô fazendo aqui um refém. Quer dizer, tá fazendo um refém? Porra, que é isso, cara? Você virou. Tô resgatando o um refém, cara, isso eu quis dizer. Não gostei peguei desse mapa, porra, não, mano. Você morreu, Fal? Pô, mano, eu fui atirar nos caras, encostei nos livros ali, os livros levantou minha arma lá no céu. Viu como é seu entre fragger? É isso! É fácil falar que eu morri sendo que eu sou o entre fragger, né? É que você morre muito, tem sangue aí, aqui no chão. E máquina de café. Oh, máquina de café. Eu morro muito porque eu sempre sou... Nossa, esse cara aqui tá com uma falha giga na cabeça, irmão. Esse aí não dá, né, Cap, pra pegar? Não dá. Tô triste. É que tá desligado, os caras tomaram o jogo de fora, eu acho. Parece você. Não, é foda. Vamos por dentro. Fora? Vamos por dentro, vamos por dentro. Onde vocês estão, andar, tropa? Andar de cima, não. Não, por baixo aqui ainda, ó. Aqui acho que tem, o Cap, aqui tem, que tem um corredor sussus. Tá, tô com vocês, tô com vocês. Eu vou smocar. Vai, Alan, você é o entre flagger, mano. Não sou nada de flag, cara. Abre. Abre. Tá difícil aí, galera, vai quebrar a perna. Tô trancado. Mano. Cuidado, agora vai. Não funciona. A smoke não foi. Eu vou meter, uma smoke lá no fundo. Meti. Errou. Eu meti, eu consegui meter. Errei porra nenhuma. Aí, tá lá, ó, pegou. Sua. Fica essa na porta! Essa foi a minha, tiozão. Essa foi a minha. Tô toda na porta ali. Fracassado. Essa foi a minha. Fracassado a sou tá eu, fracassado. Não é você, não. Baixa a bola.
Não precisa jogar na cara também. Caralho. Opa! Tem alguém aqui dentro da sala? Calma, eu tô vindo pela esquerda. Tá na biblioteca, mano. Tem um corpo lá. O seu, né? Peguei mais um, peguei mais um aqui. Caraca, mano. O Alan foi um cachorro. Puxão, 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 puxão. Não, eu não vou mais ficar apertando F esperando o cara se render. Eu vou dar bala só, cara, que se foda. Tira pra mim. É aquela coisa, se mexeu, você atira, mano. Você não pensa duas vezes, não. Tô com medo aqui, tô com medo aqui. Vou smocar. Com medo. E a rua aqui? Vai, Cap, eu acredito em você. Ai, que susto. Tem ninguém, tá clear, tá clear. Pode era uma torneira, eu achei que era um cara. Tem uma pessoa com a mão erguida aí, hein. Ah, mano, era um esqueleto aqui, velho. Achei que era um cara. Segundo andar a gente já foi, eu não me recordo. Segundo a gente foi, mas tem o terceiro. Ó, oh, sai daqui! Ó, tô ouvindo, hein, cara. Vai, porra! Eu pego ela, eu pego. Aí embaixo, cara, tá certo aí embaixo. E o segundo andar, como é que tá? Tá clear. Lá pro outro lado, hein, cara. Tem que ser aqui, ó. Calma aí, eu vou verificar aqui. Gente, segundo andar tá perigo. Tô contigo. Cara, eu tenho certeza que foi aí que eu morri esse pá, mano. É? Vou fechar essa porta. Vou olhar essa aqui, tá? Vou olhar essa aqui. Tá. Eu vou olhar essa, então. Já dá uma essa aqui tem nada. Cara, essa aqui tá, não vejo nada, mas... Tá clear. Opa. Aqui tá clear. É nóis. Não, aqui tá clear, aqui tá clear, aqui tá clear. Vem, volta. Vamos entrar aqui? Aqui tem mais porta aqui, ó. Fazer uma smokezinha aqui. Vai, Cap, eu acredito. Tem duas portas aqui. Abre que eu smoco, Ah, tá. Vou. Cap, eu acho que eles não ligaram muito não, viu? É, eu vou sozinho mesmo. Não preciso deles, só. Pegou. Eu vou smocar por... Ah, a gente já veio aqui, é, ó. Então, não entendi. Quem tá tossindo, então? Cara... É que tem um refém aí. Aqui. Ah, é verdade. Nossa, a gente foi meio zero ela agora. Caralho, galera. Pra direita. Na moral... E pra esquerda? E pra direita aqui? Caraca, o Cap tá muito tático, mano. Eu tô até emocionado aqui com a habilidade dele de tático. Ó, tem uma porta aqui, hein. Tá chorando por baixo ou por cima? Biblioteca, a gente já foi aí? Bomba em mim. Bomba. Abre devagarzinho. Aqui, porta, aqui tem várias pessoas, Tô contigo, Ai, tem um cara na esquerda, meu Deus! É a biblioteca, eu falei, mano, que a biblioteca era perigosa. Nossa, tá na esquerdinha camperando, velho. Faz tabelado, galera. Cara, achei que tava safe, velho. Não dá pra enxergar, cara, isso que é foda. Viu que eu morri porque eu sou entry fragger. Se eu não fosse entry fragger, não seria eu que tivesse morrido. Desarma a bomba, Cap. Vou desarmar. Cadê o... Sumiu, ele tá... Ele tava aí! Eu acho. É o fio vermelho, o Galaxy vai morrer. Manual, Cap, para. O vermelho, ficou vermelho, agora o azul, agora o amarelo. Tá, agora aqui atrás da bomba tem um negócio que parece uma data, e daí tem um botão vermelho, um azul. 23 de março. Cara, é isso mesmo. Boa, linda. Acabou? Linda. As armas. Não, cara, o cara tinha duas armas. Ah, é, o Galaxy tá com 3 civil na sala dele. Onde que ele tá? Aí o civil, Galaxy. Prende os civis aí. Civis é foda, né? Civil, Alan? Os civis, cara. Civil, cara? Eu ouvi alguém aqui embaixo. Não era um refém? Moça, o cara achou. Mão na cabeça, moça! Achou? Tá morto. Será que é o último? Ah, é verdade. Ó, o Galaxy pegou mais um. É isso, Galaxy. Você é sensacional, hein, mano. Cara... E aí, acabou? Eu achei que não tá mais tão polêmico as coisas que tem no jogo igual da outra vez, né, mano? Oxe, o que tinha na outra vez? Pô, você não lembra, mano, aquele lá que tinha de... Verdade. De... Pô, tem até vergonha de falar, mano. Não, então não fala. Por que fala? Eu não quero falar. É porque era um bagulho absurdo, tá ligado? Tem até... Aquele da festa de aniversário, né? Ah, mas tem ainda. A gente só não fez, né? A gente já fez da última vez. Bom, acho que eu acho que foi, mano. Pô, aqui também, eu acho. Não sei. Falta algum civil aí tá perdido. Falta algum civil aí perdido. É, isso que é foda, né, mano? Usa a visão de detetive. Deve ser na rua, né? Na meiuca da rua. Boate, eu não sei. Tem um banheiro aqui. Isso aqui não é pesado, mas é que ele não veio aqui, né? Show! Achei. Achou. Que horror, mano. Será que era o último?
Vê os banheirão aí. Falta uma. Lan house aqui, ó. Caraca, mano. Caralho, Alan. Ainda não deu, hein. Entrega a Nilba. Vamos tirar o cenário, mano. Cara, vocês já jogaram na Lan House alguma vez? Não tinha na minha época. Tipo, esse corujão, tá ligado? Eu já, várias vezes. Foi da hora, mano. Fazer a bootcamp de corujão. É, não acabou essa jossa ainda, mano. Cara. Falta resgatar todos os civis. E aí, Vitor, vai pelos 25. Sei lá. É, Ludovico vai pelos 11, Lucas vai pelos 27, Dez vai pelos 15. Ah, mas eu acho que no nosso coração a gente acabou, tá ligado? Mano, é muito ruim. A câmera do Cap é ruim, mano, porque tem um gergotão grande na tela. É, mano, tem um bagulho na tela dele, velho. Um elefantinho que ali. Um bagulho. Uma piroquinha. Oh, aí. Ah, tá. Boa, Galaxy. E aí, gente, vamos pra hoje essa missão aí, pelo amor de Deus? Cara. Aqui, ó. Aí, ó. Pois meliante aí, ó. Aí, ó. Aí, pô. Susto, velho. O cara teleportou. Não, detalhe que o cara é policial e ele tá... Assim. Ele é segurança. It's a bonus. Talk. Good to go. Talk to entry team. Roger, entry team. Great work. Keep going. Acabou? Não sei. Ainda não? Cara, não é possível. Caralho, cara, quantos civis existem no mundo? 8 bilhões. É muita gente? Cabe tudo isso no mundo? Sim. Ah. Cara. 8 bilhões no mundo, duvido. Eu dei restart aqui porque demoraram muito. Pronto, teu ouvido. Deu restart mesmo? Acho que não, né, cara? Nossa, a bola voou muito longe. Cara, e aí? Alguém falou oh shit por aqui. É mesmo? Alguém falou oh shit. Fica apertando F1. Que é F1, então, cara? Cara, aqui embaixo já foi, lá em cima também. Eu não sei, cara. Essa escola é muito grande. Cara, que escola grande, né, mano? Porra. Que escola grande, irmão. Palhaçada também, né? Escola desse tamanho pra quê? Ah, eu tava tendo aula de química ali. A química do mal. Ah, será que rola uma química entrando em você? Que isso, Paul? Ah, essa aqui é pura. Aquela ali. É? Eu não falei pra aquela ligação é covalente, mano. Caralho, Paul, você tá fazendo a lição de casa do Isaac, mano? Já meteu joules covalente. Porra, o Isaac apresenta isso aí já, mano. Porra, velho, que isso, mano. Meu filho é um gênio, eu não sabia. É, Isaac, o cara voltou pra escola, velho. Eu não ouvi essas palavras há pelo menos 25 anos, velho. Ah, aqui, pelo ó, parte menos do mapa 25, aqui, ó. Pelo menos. Tem mais uma parte de mapa aí? Ah, então vai ser aí, então. Tem, aqui, ó. Então é aí. Não, tô zoando. Ah. Entendi, Alan. Pô, vai ser o Walking Simulator agora, né? Pô, pra ouvir ligação covalente. Tem que estar pelo menos ali na sexta série, tá ligado? Aí eu já não lembro. Sexta série é com... Ah, olha quem tá aqui, mortinho. 16 pau. Anos. Falei. Ah, Cap. Não fica feliz com minha morte. Por favor, quem que falta, cara? Vou te dar uma dica. Então, pelas contas, cara, 25 cara... mais 16, o Alan deve, tem deve ser um 41. Cara no banheiro, escondido numa cabine. Atrás da porta. Aham. Atrás da porta do banheiro, certeza. Olhei, atrás da porta não tem. Olha direito, mano, Galaxy, que... no último. Olha direito ali. No último. Vai ser o último. Não, no último, no último, no último. Falhada. Tá. Não, só pra confirmar. Vou matar civil, não. Aqui eu não lembro. Eu tava aqui, aí a porta fechada ali, ó. Porta fechada na direita. Boa, na cantina. Boa. É a tia boa. Da cantina. A porra. É essa. É aí. Aí, era aí. Aê. Cassino. Calma, mas completou? Calma, vamos ver agora. Aê. Atire no cap. Tá um olho roxo. Nossa. Quer desapareceu, mano. Eu sou mágico. Oh, my God. O mágico deu. Ah, mano, morri pra um camper. Olha a hora que a gente terminou o lit. Um 337. Vai falar que não foi calculado. Lit gameplay? Dead Bodies Reported. Calculado pra caralho, velho. Quase é, sim. Faltou Dead Bodies Reported. Reportar a morte de algum dos amigos nossos, é isso? Ah, não. Não. Outra coisa. Reportar algum de algum aí. Inimigo aí. Foi um inimigo só, faltou isso só. Sacanagem. É, não. Bom, GG então, né?
GG demais. A gente fez todas as novas, eu acho, né? Foi tudo. Foi quase o quê? 9 mapas? Então a gente jogou tudo. Só faltou jogar aquele lado. A gente só não rejogou. A gente só não rejogou os que a gente já tinha jogado. Eu quero um dia pegar o Rolex de diamante lá, mano. Porque fazer assim ninguém morrer. Permadeath. Boa sorte, tá? Eu vou estar fora dessa. Eu vou me incluir fora dessa. Eu também. Mas o Permadeath é todo mundo que tem que morrer? Ah, tem que todos fazer todas as missões? Pelo que eu entendi, é isso. Tem que fazer todas as missões sem morrer. Onde você viu isso? Ah, Galaxy. Boa sorte, tá, mano? É o nome dela do achievement, eu acho. Ah, Galaxy. Quer saber? Se precisar de mim, chama outra pessoa. Cadê o Rolex? É o Rolex de Dima. Caralho, essa daí é hardcore mesmo. Muito pico os mapas novos, muito pico os mapas novos aí. Pô, o jogo tá bom também, tá rodando lisinho, né, mano? Sem morrer e sem perder uma pessoa em game. Onde que tá isso? Como é que vê isso? Vai no personalizar lá, clica no Rolex. Customization, customization. Ah, liberei um novo aqui, ó, liberei onde um... Onde tem Rolex? Ah, Watch. É Watch, cara. Ah, liberei outro relógio também, mano, agora que eu vi. Cadê o Rolex? O Developer's Runed Watch. Não, não. Watch é assistir. É, relógio é clock, gente. Ah. Eu tenho alguns relógios. Developer's Runed Watch. Ah. Oh, louco, hein? Que chique, mano. É. Bom, é isso, né? Então, GG. A gente marca aí outro dia aí. Foi uma ótima, pessoal.